Opa, não é aqui não, é esse aqui. <laughs> já chegou, ó, tá a imagem certinha. Ó, ah, estamos ficando cada vez mais profissional. Já parou pra pensar nisso, Marcelo? A gente tá cada vez melhor nesse negócio de fazer podcast, hein? Olha, yeah. é. já chegou, já tá a câmera certinha, já tá no esquema, já. Seja bem-vindo, Marcelo. Salve, salve aí pra galera que tá acompanhando. Esse é o Elderstalk, já número 5. Marcelo. Número 5 já, cara. Nós estamos no Número 5. No quinto. Daqui a pouco eu vou passar o overclock, cara. Era... <laughs> tá ligado? Já, já, já era. Esse, esse podcast aqui dominou. O, o Guilmin vai ficar chateado. Chora não, Gujomin. Aqui a gente é papo reto, mano. Combinou faz. É... Sejam bem-vindos, galera. Hoje temos alguns assuntos interessantes pra gente comentar. Como sempre. Uh... Mas antes. Eu gostaria que o Marcelo tenha a palavra primeiro. O Marcelo tem algo a, a, a comentar, um, algo que aconteceu, né? Vamos fazer um momento cabaré, né? Assim não, agora a... não. vamos deixar deixa, isso para depois. Vamos deixa para depois. depois, tá bom? Então, é um momento deixa, cabaré deixa. mais para mais tarde. Deixa, deixa, deixa não, chegar bom, mais. Para a galera, bem-vindo todo mundo aí. Espero que todo mundo se divirta. Eu tô muito feliz em estar fazendo este podcast aqui com Panda. Os assuntos são sempre muito legais. É a oportunidade que a gente tem de falar de vários assuntos que Vem acontecendo aí durante as semanas. E vamos nessa, vamos a mais um podcast aí e dar atenção. Vamos responder perguntas da galera também. Acho que esse podcast de hoje vai ser legal que a gente vai fazer isso também, né, Panda? Lógico, sempre. Interação com o público é sempre importante, né, galera? Se tiver alguma dúvida, algum questionamento que vocês quiserem fazer, alguma sugestão de tema, estamos sempre ouvindo. Marcelo, eu queria começar falando do que a gente sempre fala nesse podcast: que é New Word. New World, Marcelo Você viu as novidades no New World essa semana? O negócio tá feio, hein? É, me conte A ah, coisa tá feia ó. Vou te, vou te... Só, só uma das coisas, tá? É, Olha só é... New World perde cada vez mais jogadores O Mir 4 registra um novo recorde Em número de players simultâneos no Steam Será que realmente o, o, o pessoal que está desistindo do New World está indo pro Mir4? Tem uma, uma correlação isso aí? Ou é só uma. Eu acho que tem, cara. Porque o pessoal deve. E isso é uma coisa que a gente. Eu penso que no mundo dos MMOs. A gente vai começar a ver cada vez mais isso acontecer. O que que a gente vai começar a ver? Porque é o seguinte. Sigma antes. Que no MMO você tinha alguns que pagar. Outros até pagar mensalidade. Aí você ficava, para ficar forte dentro do jogo, você tinha que gastar horas farmando as coisas. Isso é típico de MMO. Um mais do que outros, né? dependendo das mecânicas. Tinha uns, sempre tem os MMO safados que te penaliza se você não gasta dinheiro real e faz você perder mais tempo. E eu me recuso a jogar esse tipo de jogo, porque meu tempo é precioso. Por isso eu não jogo esse tipo de jogo. E essa galera que está acostumada a esse paradigma, ela vai se questionar assim: por que, que eu vou gastar horas e horas nesse jogo e ainda pagando para jogar, se eu posso gastar o mesmo tempo naquele outro jogo que é tão legal quanto. Tá tão bem feito quanto e eu ainda vou ganhar dinheiro nele. Até melhor, né? não Bem feito quanto, não. Às vezes até melhor. Às vezes até que... melhor. No o, Mir caso, o Mir 4 comparado ao New World é muito melhor. Tá muito melhor. Você jogou os dois, né, Marcelo? Que, Sim. Que, o que, que você pode destacar aí pra galera a diferença principal entre os dois? O New World, ele tem seus méritos. Ele, tipo assim, a crafting, o combate action, a guerra de guilda no endgame. Tá divertindo a galera que gosta de, de guerra de guilda. Mas é só isso. O jogo não tá pronto. São quests repetitivas, cidades repetitivas, mobs repetitivas, sem endgame. O jogo não tá pronto. Então, é, sabe, é, você gastar tempo num jogo que não tá pronto. Eu tava acompanhando aí, é, você. O jogo, ele. No hype, né, quando lançou, estava com. 900 mil jogadores simultâneos, depois caiu 50%, depois caiu 70%. Quando caiu 70%, foi para 300 mil simultâneos a média. Uhum. Agora o New Road, dependendo do horário, eu tô acompanhando. Está uhum. entre 100 e poucos mil e 200 mil. Já caiu. A... Semana que vem, vai estar tá quanto? Vai estar tá a média de 100 mil? Não sei, uhum. entendeu? Mas tá caindo, entendeu? O MIR4 na Steam. Ele tá aumentando, mas a gente tem que entender que é o seguinte: eu acho que nem metade dos jogadores estão jogando na Steam, porque na Steam você não consegue ganhar dinheiro com o Mir 4. A uhum. grande maioria dos jogadores do Mir 4 está jogando fora da Steam. Uhum. Então você não pode usar a Steam como um parâmetro para saber quantos jogadores de Mir 4 tem. Mas você já vê que já tem ali uns 80 mil, entendeu? Uhum. Não, não duvido se daqui a um tempo ele vai passar o New World, entendeu? Isso, isso na Steam, porque fora com certeza. Porque a grande maioria dos jogadores estão fora da Steam. Então, gente, olha, os próximos MMOs vão ter esse paradigma. Eu vou ter que fazer um jogo que seja muito divertido, porque tem empresa pagando o jogador para jogar o jogo dela, e se eu não fizer a mesma coisa, ou não fizer um jogo divertido que vale a pena o cara gastar o tempo dele aqui, ninguém vai pagar para jogar meu jogo. E eu acho isso muito bom para nós jogadores. O que, que você acha, Panda? Eu acho, é, tem que ser assim, porque a disputa pelo, pelo público. É cada vez mais acirrada. Você abre para ver quantos jogos são inaugurados todo dia, né? Quantos jogos são lançados todo dia. É absurdamente grande o número. Então, para você se destacar, é como você falou, Marcelo, tem que, ter... tem que ter uma forma de segurar esses jogadores. Ou fazem um jogo muito bom, de qualidade surpreendente, que vicia e prende o cara, como era feito até agora, ou usam essa tática do. O do play to earn, o cara vai lá, porque há muita gente assim, mas, putz, tudo você pensa assim, né, ah, se todo mundo ganhar, e quem, né, todo mundo ganhar, quem que vai ganhar, né, a empresa vai ganhar? E acaba ganhando, porque tem muita gente que joga o jogo e quer ficar mais forte para futuramente farmar mais, então acaba pegando. Aliás, é uma das dicas, não é, Marcelo? Tipo assim, em vez de pegar, logo, quando começa a minerar o Black Steel, em vez de você já vender... Pega esse Black Steel, reinveste no personagem para ficar mais forte, para ter um, um mais Black Steel no jogo. Sim, você uhum. quando chega no 40, você começa a farmar no Mir 4, mas não é bom você ficar pegando o Black Steel e já convertendo para dinheiro. Não, investe um pouco no personagem. Vai farmar muito mais. Se você fizer isso, mais vale a pena um personagem 50, 70, 50 60, forte. Uhum. Que vai minerar 10 vezes mais do que um nível 40, 40 e poucos. Uhum. Um, um, um personagem desses nível 50 e poucos, forte, vale uns 10, nível 40, entendeu? Uhum. Então vale muito a pena realmente deixar o personagem forte no MIR 4. O Sony tá falando aqui, ó. MIR 4 tá pagando pouco, daqui a pouco vai vir o inverno, cripto Aí vai cair tudo. Isso Mas... é chute. Isso é, isso, é, isso, mesmo olha que só. seja verdade, é cíclico, não é? é a ideia não. não é essa? que Ele cai e depois Sim. volta. Sim, olha, primeiro, tá? Invernos e verões de cripto sempre acontecem e ninguém. Eu sei porque eu minero criptomoeda e faço trading. Tá? Ninguém sabe quando vem o inverno e quando vai. Ninguém sabe. Então você não pode dizer que o MIR 4 vai é, daqui a pouco cair. Isso é chute, cara. É a mesma coisa que você dizer, ah, daqui a pouco a Bitcoin vai cair. Eu estou chutando. Em, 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 o, qual é o parâmetro que você está falando isso? De onde você tirou essa informação? Quais são os dados que te dão essa certeza? Quando você se lida com criptomoeda, você está lidando com dinheiro. É uma coisa muito séria. Você tem que ter uma informação muito precisa. Entendeu? Se a Bitcoin, ela é. A Bitcoin surpreendeu todo mundo esse ano chegando a 60 e poucos mil. Entendeu? Tem gente que está dizendo que vai chegar a 100 mil. Tem gente dizendo que a Bitcoin vai cair para 30. Você tem certeza? Você aposta o seu fiofó se vai chegar a 100 mil ou vai cair para Va 20? Valendo o Toba, Sony. Valendo Toba, sim. Ou se não? vai chegar a 100 <laughs> mil. Eu não sei. Eu não tenho bola de cristal. Eu não tenho. Para dizer se ela vai chegar a 100 mil ou vai cair para 20, a Bitcoin. Ninguém sabe. Uhum. Se alguém tivesse certeza disso, a pessoa ficava milionária. Não é fácil assim. Porque a pessoa teria certeza e investiria ou na alta ou na baixa, com juros compostos, dentro do mercado. Entendeu? Apostaria na baixa, apostaria na alta, fazer uma fortuna. Então não é assim ficar dizendo que vai cair e vai subir. A gente não pode ficar afirmando isso. Uhum. Entendeu? É claro que tem ciclos, é claro que o mercado funciona em ondas, que sobem e descem. Aí você tem que analisar a onda se é tendência de subida, se é tendência de descida, entendeu? Mas agora vamos falar sobre o MIR 4. Vamos entender o seguinte: de onde vem o dinheiro? A empresa cria uma criptomoeda, a empresa do MIR 4, que é a criptomoeda do jogo. Uhum. O valor que essa criptomoeda tem depende do hype que a galera dá ao jogo. Uhum. Quanto mais hype e mais gente jogando, mais essa moeda vai valorizar, mais gente vai farmar. Uhum. A tendência da moeda é subir. Se eu, analisando, fosse apostar se o valor do da moeda do Mir 4 tá numa tendência de alta ou baixa? Eu apostaria na tendência de alta, por quê? Porque eu só tô vendo o hype do jogo crescer. Então, se o hype do jogo tá crescendo, se há a demanda, o preço sobe. Quando eu... a galera quer comprar, quando a galera quer e fazer. Ela, ele não chegou ainda, né? Porque isso ainda tá, tá tá engatinhando, eu acho que não chegou ainda na capacidade, ele tá aumentando, tá, né? E tá aumentando. Ele tá chegando no mainstream agora. A galera nos grupos que eu tô a galera tá ouvindo falar agora do Mir 4, a galera que já manja já tá farmando, mas a galera que tá agora começando a ouvir, né? O de botou aqui, ó, mal começou a live já estão apostando o Toba. <laughs> é, rapaz, é que você tem que apostar o Toba, né? O Toba é... Foi brincadeira, hein, Sony? Ô, ah, Sony Barger, ó. seja bem-vindo à live sempre. O eu João só tô dando a minha é opinião, o oh, Sony, eu só tô dando a Toba... minha opinião. É da velha guarda. Então, se é da velha guarda, faz parte do Elder Stock. Tamo junto, John. Obrigado. É velha guarda. Apostar o Toba é só pra quem é da oude. <laughs> Mas vocês entenderam como funciona? É mercado. Quando, a gente, quando tem muita gente interessada querendo comprar algo, o preço sobe. Então o preço da criptomoeda daquele jogo, se é o Hype, vai subir. Então eu apostaria numa tendência de alta. Entendeu? é 100% de certeza, eu não aposto meu toba. Entendeu? Porque nada é nada é 100% de certeza. Então não. eu não vou apostar no meu toba. Porém, na vida, a morte Como o mercado imposto. funciona? Se há um interesse, se há uma procura, se há gente querendo aquele produto, o preço no mercado sobe. Entendeu? Então eu apostaria que a moeda vai continuar subindo e a galera vai continuar ganhando dinheiro. Entendeu? Isso para mim só vai mudar quando vir uma concorrência, quando vir um novo jogo, que entendeu que a galera vai começar a ganhar muito dinheiro também no outro jogo. Você dizer que o Mir 4 tá dando pouco dinheiro, você jogar duas horas por dia e ganhar mil reais por mês, 700 mil reais por mês, é pouco? Jogando duas horas por dia? No automático, quase? Uhum. Pô, não é, cara. Desculpa. Uhum. Tem gente tem gente jogando Radio Tá tirando três pau por mês. O brasileiro. Em casa, jogando um jogo, tirando 3 mil reais por mês. É. Pouco. Que é isso, cara. Pelo Sim. amor de Deus. Na realidade do Brasil, pelo amor de Deus. Ó, o cara de pato colocou aqui, ó. Que deve ter de venezuelano jogando a Mir 4. Isso é bem real também, viu, o, o cara de pato. Eu lembro que, que tava jogando isso no... A galera tava jogando é, o RuneScape, né? Tinha muito venezuelano porque tava valendo mais a pena. Em vez de trabalhar como médico... Trabalhar farmando no Runescape, vendendo Gold, porque a moeda é extremamente desvalorizada. Aliás, a gente tem que começar a pegar as manhas, né? Porque a gente tá ficando pior que a Venezuela, né? A nossa é. moeda está tomando mais pau, então a gente fica de olho nisso aí. Tá? Talvez seja um futuro, né? É... Em relação é. a esse negócio do 2004, teve essa semana, a galera né, pediu para comentar sobre isso. Eu fui pesquisar, galera, sobre a possibilidade. Do uh, Black Desert começar a ter também algo parecido com Black Steel. Com a, Dark antes, Steel. antes de você entrar nisso, uhum, deixa eu uhum. só. É, falar. Porque o Sony Barger66 comentou. Depois de dezembro, vê se eu não tenho razão. Eu minerava com antimáfia no canal Sony entendo o seguinte eu não estou tirando a sua razão eu sei que existem os ciclos eu sei que existem as altas e as baixas eu sei que existe o inverno e o verão cripto mas o inverno e o verão cripto você tem que entender você tá você tá analisando o mir 4 pela sua experiência de minerador o inverno e verão cripto é uma coisa o hype que está tendo o Mer4 é outra porque o valor das altcoins no mercado de criptomoeda eles são mais ou menos influenciados muito mais influenciados por como está a Bitcoin. Se a, multi, se a Bitcoin entra numa tendência de alta, as altcoins seguem. Se ela entra numa tendência de baixa no inverno, as altcoins seguem. Mir4 é outra coisa. O valor da moeda do Mer 4 depende do interesse da galera no jogo, que eu só vejo crescer. Entendeu que são duas coisas diferentes? Você não pode misturar? Entende? Sem desmerecer a sua experiência de mineração. É disso que eu estou falando, Sony. Continue, aí, Pandas. Só, só para dar eu, essa explicação. Eu tenho a impressão que o Sony está querendo manipular o mercado. Ele começa a colocar <laughs> esse tipo de coisa aí nas, nas lives. E aí a galera, olha, vamos vender. Ele vai lá, bocanha tudo, depois. Lucra, não né? é isso, Sone, Tô ligado, hein? Brincadeira, hein, né, é, Galera, é, eu fui pesquisar sobre isso, tá? Eu não achei nenhuma informação oficial. Eu achei um post no fórum, alguém dando sugestão de que ter... Que talvez a, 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 Red, Fo a Red Fox, não, a, como que chama? Pearl Abyss ia começar a inserir um sistema de NFT de moeda, né? para você jogar o BDO e conseguir lucrar jogando o BDO. Eu não achei. Se vocês tiverem alguma coisa, vocês mandem pra mim. Pode me mandar no Twitter. Tá aí, ó. Esse arroba que tá embaixo do meu, no, da minha live, do, da webcam. Lá no Twitter você pode mandar DM pra mim. Meus DMs são sempre abertos. Se você tiver essa notícia aí, mandem pra. Que eu fiquei procurando isso aí e não achei, tá? Achei assim. Tem vários jogos em de desenvolvimento. Tá? Esse é uma nova modinha. Isso a gente falou no último dos é Talks. Tem, que é ser é tendência. Bola é a tendência do momento do mundo dos jogos, fazer o um jogo com, com NFT, pay to earn, play to earn, né? o jogo para ganhar, é a nova, uh, juntando, né? as outras coisas não vão embora, ainda tem microtransação vai continuar, DLC vai continuar, todas essas coisas que já, já existem, mas agora eles estão inserindo esse novo, novo mecanismo aí, né? essa é a nova uh, uh, tendência de jogos no mundo inteiro. Então, o John falou: tem um vídeo do, do Zeus falando sobre isso. Aí que tá, mas eu não vi nada oficial, o, o, o Zeus. Eu, eu só vi postagem no fórum, é o que eu tô falando, o John. Eu vi postagem no fórum, eh, eu vi alguns players comentando, mas eu não achei nada oficial da própria Pearl Abyss falando sobre os planos que eles estão querendo fazer, ou qualquer coisa do tipo, entendeu? É... Mas eu não duvido que faça, não. Se eles forem inteligentes, eles vão fazer. Sim, manter isso relevante, né? É uhum. isso é importante. Bom, o New World, como eu tava falando lá, né? O New World. O <laughs> New, New World tá numa, numa, numa decadência tão grande que assim. É, ele tá perdendo cada vez mais jogador, né? É, ele teve. Uh, eles fizeram um lançamento né? tem alguma novidade aí sobre uh, as novidades que vêm para o jogo né então vai ter opções de pvp e algumas melhorias novas armas né que eles vão colocar esse void gauntlet é uma nova espécie de magia né no jogo então assim a ideia deles eles vão colocar o gauntlet o primeiro foi lançado com o de gelo agora vai ter o de void provavelmente depois vai ter de relâmpago etc vão continuar lançando essas armas novas né um... Também vai ter alguns bugs, algumas coisas que eles estão resolvendo, mas basicamente a economia do jogo sofreu bastante no inteirinho entre o nosso último podcast, 15 dias atrás e agora. Foi congelada, ela foi parada, porque estava com, com uh, exploit de duplicação, né? Se duplicava é, os itens. Então é. eles tiveram que parar, não tinha como fazer trade mais. Isso aí é, é, um, é um golpe duro, né? Um golpe duro, tanto para quem joga quanto para a empresa. Então não é só su... É, mas o pessoal não tava querendo que eles lançassem assim, tá... Pode jogar. Agora joga o negócio, pô. Uhum. Continua jogando aí, pô. Vamos parar por quê? Pro ganhar dinheiro jogando Mir 4 para quê? Continua no New World, pô. Continua aí. E olha só, Lost Ark é uma bosta, hein? Continua no New World, não vai pro Lost Ark, não. Continua lá no New World e deixa a galera deixa, jogando Lost Ark empathia. Deixa o Lastark, que esse que não presta, é só RPG. É. <laughs> uh, essa, teve, teve umas novidades também sobre novas missões de PVP, né? Uh, mais bônus adicional de coisa para quem tiver. Então, ideias, eles colocaram ideias de assim que, que é um dos grandes problemas que a gente já havia reclamado, já tinha falado, todas as lives que eu tinha feito, quando eu joguei o beta o ano passado. É, eu falava sobre esse problema, que é um problema filosófico do jogo. Que adianta você... Ah, você tem... Ah, nossa, amo o jogo que tem PVP. Eu adoro também. Mas por que diabos você ligaria o PVP para ser gancado por 30, 40 caras que fica na porta da cidade esperando você chegar se você pode desligar o PVP <laughs> e ninguém faz nada? Você passa lá e ainda zoa os caras, tá Sabe, ligado? É aquele meme da porta dos fundos do cara que tá, tá em casa o cara, desce aí que eu vou dar porrada. O quê? Eu descer para você me bater? Eu não vou não. A gente tinha que fazer o um meme, botar o cara do New World ali embaixo 2008. chamando o outro para apanhar é. e o cara lá em cima com o flag de PVP desligado. desligado. Eu não vou descer não, cara. Não adianta, Entendeu? Não adianta. Aí eles estão criando, né? Um, eles estão. A ideia é que alguém deve ter sugerido para eles. Finalmente caiu a ficha que vai dar um bônus de gathering, né, e bônus de sorte também para pegar a loot, se você estiver com o pvp Ah, não, ligado. eles pensaram nessa coisa inovadora que ninguém uh -huh. nunca pensou antes. Ligar, Sério, cara? Legal, flag. Se você ligar o flag, você tem mais sorte, né? O rn disso sorri para você, pra você pegar a loot e também dá uh, bônus de gathering. É, vai funcionar isso? Será que vai conseguir? Essas pequenas mudanças vão conseguir manter o jogo? Não sei. É aquilo que eu já falei. Um monte de jogo saiu com problemas no começo. Até o próprio WoW, quando saiu, a primeira versão dele era... No dia do lançamento do WoW, foi Cursed. É, aos poucos, o MMORPG tem que ser acariciado, trabalhado. Tanto que você consegue resgatar. O Ezio saiu com uma nota de Metacritic de... 69 até hoje, é amarelo, nota de Metacritic. É merecida. É merecida, porque era um jogo quebrado, estava incompleto. Não tinha porquê. Era um jogo medíocre. Os caras não desistiram, resgataram o jogo. Final Fantasy, o cara parou o desenvolvimento seis meses. Parou, botou na, na garagem, começou a mexer as peças, trocou, e agora tá aí o MMORPG mais jogado. Então, é, se eles não desistirem. Talvez eles consigam agora esse sucesso. Não, não chegou a um milhão de jogadores simultâneos no Steam, né? O máximo que ele chegou. Qual que foi o recorde dele? Não 900 sei. e poucos mil, eu acho. É. Não conseguiu. 900 e alguma coisa. Vamos ver. SteamDB. Uh, New World. Uh, o pico hoje foi 207 mil jogadores. Tá, tá com bastante gente ainda. Ó. 150 mil. E o recorde dele foi. Uh, 913 mil, né? É. No pico, uhum. dois meses atrás, quando ele saiu. Então, ele perdeu, sim, bastante gente. Não adianta querer né? falar, ah, nossa, mas veja bem, é o horário diferente... Ah, o Isso aí jogador... é 80%, 90% dos jogadores que começaram não estão jogando mais. Que 80 por... 90%. Natural, é assim mesmo, acontece. Chega no endgame, viu que não tinha muita coisa e tal agora o que eles nós que não fazer... falamos em que não tinha endgame que a galera ia jogar um mês dois e ia parar exatamente ó oh, nós somos videntes hein vamos oh. descobrir quando que vai ser o inverno cripto Marcelo vai a gente vai comprar. ter sim é. ninguém sabe exatamente o sim. cara não entendeu até agora que o preço do, da moeda do, do Mir 4 depende do hype do jogo e não do verão é, cripto tem, tem chance de ficar mais alto ainda quanto mais gente começar a jogar mais alto fica né exato é. Porque é o interesse, o valor aumenta, entendeu? É, é coisa de mercado. Quanto mais gente querendo comprar, mais o preço sobe, pô. Pois é. É, é nessa... básico de mercado isso. Nessas novidades né, que eles colocaram, uh, uma, uma das coisas que me chamou a atenção também uh, no, no New World foi. Olha isso aqui, Marcelo. Olha que interessantíssimo isso, ó. Ora, ora, ora Quem diria, não é mesmo? A Amazon Games confirma que já baniu cerca de 1660 players que estavam se aproveitando Dos exploits do New World O que, que é 1660 ah, players Perto de 913 mil Em Amazon ah, é. É. é nada é. Pois é Então é, Também tem que ver esse lado aí também, né? É, o lado de tipo manter o jogo justo. O jogo tá cheio, tava, tá, tá ainda, né? Cheio de exploit, cheio de coisa que porque assim tem os exploits que todo mundo sabe, que tão público que sai para todo mundo ver, que nem aquele de segurar a janelinha e você fica invulnerável. Mas ainda existe... tá isso? Não, não, resolveram. Mas existem outros que os caras ficam na miúdo. O cara descobre uma parada e ele fica ah, calado. Claro tem um monte de gente que já comercializou isso tem fóruns galera que os caras trabalham com isso para você entrar no fórum você tem que mandar um exploit que você descobriu uh, para os caras e se for bom eles te dão um convite para você entrar lá e aí eles compartilham entre si entendeu a elite dos exploiters rola isso entendeu tem <laughs> tem essa parada é 1660 players cara num universo de 913 eu acho eu acho que é até um tiro no pé isso sabe é, tem deve ter muito mais gente exploitando fazendo coisa eu acho que sabe Era é, era ok para falar que tá tá policiando tá vendo não sei lá mano é complicado né não está no é, é aquilo quem sabe o ano que vem quem sabe daqui uns dois anos esse jogo tem algo né? Que atrai a galera e, e sabe, que sabe eu... a gente até jogue, né, Marcelo? E que aí, eu espero ser. que sim. Eu espero que ele uhum. se torne um dia um jogo bom, que aconteça com o New World, que aconteceu com o Elder Scrolls Online e o Final Fantasy, que eles deem a volta por cima e que eles realmente deixem esse jogo pronto. Entendeu? Porque quanto mais jogos é... bons... Competindo melhor para nós jogadores, entendeu? Então eu sou a favor. Eu torço a favor, eu não torço contra não. É, a minha crítica atual é uma coisa sobre fatos. O fato é que o jogo não tá pronto. O fato é que o jogo não vale a pena ser jogado no estado que tá, porque não tá pronto. Acabou a história. Uhum. Se um dia ele ficar bom, se um dia a empresa arrumar, aí a gente joga quando ele ficar bom. Se não ficar, tô caguei, entendeu? Tem tanto jogo bom aí para jogar, eu não fico preocupado, não fico hypado. Quase toda live minha me pergunta assim: Marcelos, qual jogo que você tá hypado? Qual jogo, gente? Eu não tô hypado por nada. <laughs> é. A gente vai ficando mais velho, a gente vai perdendo essa, essa mania de ficar hypado por jogo. Ah, porra, eu, eu jogo que já tem lançado, que é bom, aproveito os jogos que estão aí, que estão disponíveis, que são bons. Eu, eu aproveito o meu tempo jogando que tá pronto, que tá bom. Entendeu? Meu tempo é precioso. Eu não o Que não foi lançado, gente. Pelo amor de Deus. Tem, tem uma. sai dessa. Tem uma Matrix do que o, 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 o Yatsu, né? O, o é o, o youtuber. Uh, inglês, australiano na real, que fez esse, essa, essa Matrix aqui. Ele que criou o meme do, do, do PC Master Race, né? Num dos vídeos ah. dele ele criou o PC Master Race. E ele fez essa Matrix aqui, que é perfeita, é assim que você tem que ser, né? É se, uh, a Game Matrix. Você, você não, não adianta se hypar o jogo. Se você hypar o jogo, se você não ficar empolgado, o jogo é bom, você fica feliz, surpreendentemente. Olha que legal, o jogo é bom, que bom. Né? É? Se você é, se empolga, pô, tudo bem, né? Tá tranquilo, né? Se o jogo é bom, tudo bem. Agora, se você, se o jogo é ruim e aí você não se empolga, você fala assim, pô, eu já sabe, que nem a gente falou, eu já sabia que hoje não ia ser bom. Tá? Eu joguei o jogo, eu vi como que é. E agora, o cara que hypou, se quer se matar, né? Porque é, ah, depositou tudo. Inclusive, uma galera fica muito chateada, chora muito quando a gente fala do New World. Ai, ah, vocês são hater, ai, ah, o Marcelo é fanboy do WoW. Ai, ah, o Pano é boy oh, do Ezio. É? Ai, nossa. Não, galera, é simples fato. A gente viu, jogou o jogo. Tô falando que eu vi, não foi nada assim que eu quis, eu, ai, por favor. Seja flop, New hoje Não precisou, cara. Não precisa torcer contra. O bagulho já tava tá Eu nunca torci contra o New World, gente. É. Muito pelo contrário, eu só torci a favor. Só que fatos são fatos. Lançar o jogo sem estar pronto é ruim. Uhum. Se um dia for bom, eu jogo. Uhum. Espero que isso aconteça. Pois é. é trazer aqui mais uma. É... Por falar em polêmica, né? Agora, assim. agora, o New World é o New World ou é os jogos NFT? <risos> <risos> o que é mais New World? O New World é. ou jogos NF ou Mir 4 NFT? Ou Mir4 NFT? Eu acho o Mir 4 NFT muito mais New World do que o New World. O que, que é. você acha? O Mir4 é o único que eu, que eu tanco, porque os outros. Não, aqueles Axiom Infinity lá eu não consigo, mano. Eu vejo aquilo. Argh. Eu não consigo, cara. Eu Como também. é que os caras jogam esse joguinho, cara? É só, jogo... dinheiro, é só pra ganhar dinheiro, é só para ganhar dinheiro. Agora, por falar em polêmica, né, MMO e MMORPG envolvidos em polêmicas, teve essa notícia aqui que até me surpreendeu. E eu quis trazer aqui. Apesar de tudo que está acontecendo na Activision Blizzard, né, e a gente vai falar um ah. pouco sobre isso Aí agora. depois eu falo da, da treta que tem a ver com o assunto aí. É. A, a Blizzard anunciou o seguinte, né, é, no começo do mês, tá? Apesar das polêmicas, a Blizzard registrou um aumento de 20% na receita e manteve o número de players mensais. Né? Então ela fez aquela conferência com os investidores dela e mostrou, né, os, os resultados do terceiro trimestre de 2021. É, Esperava-se que as polêmicas e a galera fazendo a, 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 passeata com, com, com cartaz e youtuber fazendo vídeo e galera cancelando a conta e salvando e tal é, esperava-se que tivesse um impacto maior nas receitas da empresa e o que se descobriu é que não só não teve impacto na receita aumentou 20% né, a, a receita do, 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 da empresa e ainda manteve o número de jogadores mas você vê só como é que são as coisas E o que quer dizer isso? Quer dizer que a galera aqui é, é tão fingindo Tão, não, vou apagar minha conta, né? Você já viu esses vídeos, Marcelo? O cara, os caras põem e fazem não. assim Não, os caras faz mal bota a música Aí vai lá, entra com o personagem Aí põe lá, delete, vai sair apagando Os personagens do WoW todo, sabe? Apaga tudo, aí a, a, desinstala o jogo Salva tudo e, e bota lá Só que é aquele Efeito Streisand, na minha opinião O que que tá acontecendo? A galera fica chorando muito e chama a atenção da galera. Aí a galera fala assim, pô, quer saber o WoW, né? Mó tempo que eu não jogo, vou instalar. Então cada cara que faz esse bagulho só, tá, só, só dá mais lenha para pra Blizzard continuar. Mas isso não quer dizer que a Blizzard está num, num bom momento, né? Inclusive essa semana cara, os acionistas é... os acionistas pediram a cabeça do, do, do CEO da empresa, né? Eles não querem mais, eles querem que eles ele entregue o cargo. Diga aí, Marcelo, o que, que você acha disso? Eu acho que tem mais é que entregar mesmo, não só pelas coisas que ele fez. Ele men mentiu para os acionistas, porque ele tinha a obrigação de falar sobre os problemas, porque quando você omite informações para o hum. investidor, você está enganando ele para ele investir em algo que não é seguro, e isso tem leis nos Estados Unidos para isso. Porque as ações da Blizzard, Activision Blizzard, caíram. Acho que esse ano foi mais de 40%. Sabe que a, a ação de uma empresa caiu 40%? Uhum. 40%. Entendeu? Então, nas reuniões de acionistas, eles sempre falam números positivos, mas omitem todos os números negativos. A gente não pode se enganar com isso. Uhum. Entendeu? A gente não pode se enganar. Né? Eu, a, agora, com o escândalo que teve desse, o Bob Cottage. Desse CEO aí, que descobriram que ele sabia de tudo, passou pano pra gente que cometeu abuso. É, abuso. Como é que eu vou dizer isso aqui sem. Não, pode falar. Ab... Ontem? É. É 18 mais, abuso sexual. outras paradas. Cometeu né? abuso sexual com funcionária mais de uma vez. Não despediu o cara, entendeu? É, ele assediou pessoas. Colocaram uma mulher lá para ser co-presidente junto daquele cara que veio da, uhum. da Microsoft e essa mulher para ter representatividade para mostrar que a empresa estava mudando essa mulher além de ganhar menos que o cara também sofreu assédio <laughs> caralho que merda cara ela, como ela é que... comentou sobre Pode. essa página ela comentou que ela foi numa festa que e merda. ela chegou na festa tinha umas mulheres stripper dançando polidense na festa uhum. Imagina. não e, e, e não e eles estão emitiram uma nota dizendo que estão vendo o momento que eles vão proibir bebida alcoólica na empresa e tal que quer dizer eles ainda não proibindo uhum. na empresa quer dizer é, é brincadeira né gente acabou fecha apaga a luz o último que sair isso é uma carcaça sendo canibalizada pela Activision uhum. entendeu a Blizzard de morreu é uma carcaça sendo canibalizada pela Activision. Eles estão te vendendo Dolly Cola dentro de uma garrafa de Coca-Cola. Estão usando o nome Blizzard para te vender Dolly Cola dentro da garrafa de Coca-Cola, mas dentro é Dolly Cola. Estão te enganando, gente. Pelo amor... Acorda, pelo amor de Deus. Entendeu? Já deu. Já, já é hora de fechar essa porra aí. Entendi. Tem gente que ainda fica dando. Ai, a Blizzard. A Blizzard morreu, gente. Faz uma prece por ela. O que sobrou é uma carcaça sendo canibalizada que cheira mal. Pelo amor de Deus, gente. Você vê aqui que os preços, né? Ó, o preço de uma ação da Blizzard tá 350 reais, né? Equivalente a 350 reais. E aí ó a, a gente aí. tem. É, ó, olha isso aqui, ó. Conforme vão saindo as notícias, né? Ó. Mas inc inc incrível, né? Que ela teve um. um ela consegue. Retornar, então tá vendo, ó, ó nas as 52 semanas, né, ela chegou a 575. Quer dizer, essa, esse movimento da, dos acionistas querendo a cabeça do Cote, que no final das contas, né, a, a, o conselho diretor da empresa ainda defende ele. Por quê? Porque no final das contas, ainda dá lucro. Mesmo com tudo isso que tá vindo à luz, ainda dá lucro. Aí eu te pergunto, Marcelo, como é que conseguem isso? Por que que dá lucro? Porque tem uma galera que cai no bait e vai lá compra Diablo 2 Remastered. Tá lá, compraram o Diablo 2 Remastered. Por quê? Em nome da nostalgia. Ah, nostalgia, não sei o Oh, nossa, vai vir o Lich King, meu Deus, vou voltar. Quantos é vão É o que eu voltar? falo, que estão comprando uma Dolly Cola por causa da garrafa de Coca-Cola. Mas dentro hum. é Dolly Cola, não tem mais Coca-Cola dentro. É isso que o pessoal não entende. Pois é. O diabo, oh, salve Pito. Pito que chegou aí mandou um salve pra gente, Marcelo. Oh, Pito. Opa, o di... e aí, Pito de Palha O diabo é, Pito de... é o Pito de Palha É o, é o Pinto de Bem-vindo aí, tudo bom, Pito? Pito... Como é que você tá? Pinto de Palha. Pito de Palha Games. É... O... Essa parada de, de, é... do Diablo 4 e o Overwatch, eles estão sem data, eles não tem nem diretor. Mano, você tem noção, cara. Os diretores do jogo se demitiram, tá todo mundo. Que nem o Marcelo falou: última sair paga a luz, tá todo mundo saindo, não existe mais uma. E eu tava eu tô preparando um vídeo e eu tava vendo um post mortem do cara que fez o, o Criador do Diablo, né? Ele contando como que era a, a cultura da empresa no começo e como é hoje, entende? Não. não... Cara, não existe mais. É, a Activision chegou e fez foi um Pac-Man. Comeu, absorveu, né? o Venom. A Activision Venom foi lá e uh, pegou, sequestrou a Blizzard. Não, não existe mais. Pois não, é. A... Quando, quando saiu o Chris Madison, quando saiu o Mike Mohine, principalmente o Chris Madison, eu falei assim, agora acabou. Já era. Entendeu? Eu já sabia. Já sabia, cara. E olha o que tá acontecendo. Uhum. Entendeu? Tá acontecendo tudo isso. Então não adianta. É, é, a Blizzard, ela, você tem que entender que é um estúdio da Activision. Ela é um estúdio da Activision, não é mais aquela empresa que a gente conheceu. Não tem mais os mesmos funcionários. E com tudo isso que está acontecendo, os funcionários que têm um pouco de gabarito, eles estão saindo para arrumar emprego em outro lugar, porque eles não querem ter o nome deles ligado a Blizzard. Só tá ficando os que não têm. Uma oportunidade melhor em outras empresas, ou seja, o, os piores estão ficando e os melhores estão saindo. E vocês acham que vai vir jogo bom disso? Ah, por favor, né? Vocês ainda tem, tão esperando o jogo bom? Uhum. Não tem mais nem data. Os caras estão fazendo greve, os bons já saíram todos. Ficaram só os que não têm perspectiva. Gente, esquece. Parem de ter esperança. Entendeu? É, é aquela coisa, não tenham esperança, porque se vier algo bom, a gente fica feliz. Exato. Mas se é não vier, a, a gente, não, é a mesma a coisa gente não vai se decepcionar. Então parem de ficar, ó, oh, tô triste com o escândalo, tanta coisa suja, tanta coisa ruim, vendo a, a, uma carcaça da Blizzard agonizando, fedendo, entendeu? Com todo mundo abandonando. Claro que eu tô triste. Mas é a realidade. Vamos estar tá felizes que tem muita coisa boa para jogar, tem muito jogo novo, tem muita coisa para a gente se divertir. Se um dia eles derem a volta por cima, se um dia eles conseguirem se, se recuperar, se um dia eles conseguirem lançar um jogo bom, nossa, eu vou ficar feliz e vou aproveitar. Mas não vou criar expectativa nenhuma. O que vier é lucro. Tô nem aí. Vou seguir minha vida e jogar o que tem bom pronto, não é, Panda? Sim, lógico. É, nada vai mudar. O legal é isso também: nada vai mudar o que eles já fizeram. Esses jogos estão marcados, estão aí na história. Tem Blackthorn, tem o WoW, o WoW tem um histórico legal. O WOW, na real, era assim: o WoW, quando digo, Como é que era o nome daquele servidor, Nos Nostaurios? Nosaurios. Nostaurios, que é o, o real criador do WoW Classic, né? Porque os caras tiveram essa ideia, criaram o servidor, estava um maior sucesso. Aí a Blizzard chegou e falou: "Tá bom, a gente joga o pano, a gente aceita, vamos fazer o clássico que vocês pediram". Porque eles viram que o pessoal tava curtindo, gostava dessa época, gostava dessa dessa nostalgia dos jogos antigos. Isso não vai mudar. Agora, esperar coisa nova. Espera o que que se espera do Diablo 4? O que se espera do Overwatch 2? Não os caras que faziam esses jogos não estão mais. Cadê a qualidade Blizzard? Não tem. É, deixa, deixa eu. Não é só porque eles gostavam de jogos antigos, é também. Mas é porque a galera que estava jogando o clássico no Nostauros, eles simplesmente gostavam de um bom MMORPG. Uhum. Ah, mas como assim? O WoW, a cada expansão, ele foi sendo descaracterizado como um MMO RPG de progressão. Com necessidade de interação social. Elementos de RPG foram retirados cada vez mais. Necessidade de interação social foram tiradas cada vez mais. Você não precisava mais de guildas, você não precisava mais de grupos. Não precisava... Por quê? Porque a Blizzard queria que fosse um jogo que qualquer jogador de videogame pudesse jogar. E não só o nicho de jogadores de MMO. Uhum. E aí só que acontece que a Blizzard não entendeu que. Nicho de jogador de MMO é um tipo de jogador que pega um jogo, joga um ano, dois anos, cinco anos. Uhum. Jogador de videogame joga cinco horas e para, dez horas, cinquenta horas, no máximo. Não vai jogar três meses um jogo. Eles pegaram, um pouco, fizeram de tudo para descaracterizar o WoW como um MMO RPG de progressão. Necessidade de interação social para agradar um nicho de jogadores de videogame, facilitando tudo dentro do jogo, para abranger esse nicho, só que não, esse mas... nicho é muito mais volátil. Ni... Ele ah, experimentou. Não. Veja bem: nicho não. A grande maioria dos jogadores. A grande maioria, né? O, sim, o, o sim. mínimo denominador comum é essa galera que quer jogar o jogo, quer fazer, quer participar, mas não quer ter... Ah, não, esse negócio de, é. de é. guild... Aí, ah, não, aí é o negócio... perfil desse tipo ah, de público. Eles que é a maioria. Ah. É o, o, uhum. eles, eles jogaram... Quem experimentou, jogou ali algumas horinhas e voltou para o seu LoL. Voltou pro seu Free Fire, isso. voltou pro seu FIFA, voltou pro seu GTA e que se dane. Uhum. E a Blizzard só perdeu o jogador com isso. Então essa galera que foi lá pro. Pra, que tava a hypar que jogava no Nostáurios, queria jogar um ou WoW MMORPG de progressão com necessidade de interação social. Entendeu? Que foi descaracterizado, foi isso que rolou. Uhum. É, essa matéria aqui também trouxe. Hoje teve a novidade também, né? Que é uma das primeiras vezes que eu vejo isso. Ah, e inclusive se colocam em risco, né? Ele, tanto o, o, o Phil Spencer, o chefe da divisão Xbox, quanto o Jim Ryan da PlayStation se pronunciaram sobre o que ocorrido na Blizzard, né? Uhum. É, e deram a opinião, o pitaco deles, né? Falando que. Uh, estão, estão ameaçando tomar atitudes diante do acontecido e tal, tipo assim, meio que fazendo né, forçando a bala. Ah, tal tá absurdo isso. Você tem que resolver o problema na sua casa, é colocar a casa em ordem e tal. E eu acho extremamente complicado isso, né? Porque é como se a Microsoft e a Sony não sofressem dos mesmos problemas, porque esses problemas são problemas da indústria. Eu me lembro muito bem que teve um evento recente da Microsoft que eles foram criticados porque tinha, na, na hora de apresentar o jogo, eles botaram aquelas meninas com as roupinhas curtas e tal, né? Dançando polidense também. Que. Ô, eu, Marcelo, ainda. Eu, eu não vejo que... nada de, eu, demais nisso. Eu, eu, eu apoio entendo. totalmente. O que eu digo é o seguinte: você não acha complicado o, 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 o Phil Spencer contrata, paga a conta das meninas dançar lá, dançando. Dança do, do Polidense com as roupas curtinhas, e vir falar: oh, vocês precisam arrumar a casa, a t é, é, Blizzard, que absurdo. Você, é que, você entende eu, a hipocrisia desses eu, caras? Não, é, é mais ou menos, cara, eu vou dar minha opinião sincera, tá? Uhum. Uma coisa é tipo assim: ah, o cara contratou lá as dançarinas de Polidense que ganham a vida assim. Uhum. Se ele pagou as meninas e elas foram respeitadas no ambiente de trabalho, tá tudo certo. O problema é que eu não vejo problema nenhum deles fazerem isso, eu até apoio, porque eu gosto de ver mulher dançando. Uhum, o problema é junto. que a Blizzard. Tamo, junto, eu tô contigo, tamo junto. É. A Blizzard tinha uma cultura de abuso e assédio de funcionárias. Era a cultura da empresa. Tinha. Hum. Ah, porque isso aconteceu com um cara lá na RioT do League of Legends. Ah, isso aconteceu com um cara, porque aconteceu mesmo. Aconteceu com um cara lá da Ubisoft, mas foi um cara que fez merda. A Blizzard era a empresa fazendo. Era a cultura da empresa. É outro nível. É outro coisa. Que a tá. galera tem que Marcelo, entender. Marcelo, eu entendo o seguinte: que a gente sabe desses casos. Por exemplo, o filho do diretor lá, que é o cara do mobile. Que era um cara sediador da Ubisoft, tá? Esse é um que surgiu. Mas nada garante que a cultura da empresa também não varre por debaixo do tapete, assim como a Microsoft e assim como a, a, a PlayStation fazem. Você entende o que eu estou querendo dizer? Eles estão abrindo a boca e falando: nossa, que absurdo, você tem que resolver o um problema na casa. sendo que. Mas você está questionando Ué, que... que será que lá no Hollywood também é isso? Com certeza, eu tenho certeza que rola, Marcelo, eu, eu aposto que rola porque é uma, é uma hipocrisia tremenda dessa galera, sabe? rola com certeza que rola, com certeza que rola. para falo garanto garanto para você nesse mundinho porque esses caras, Marcelo a grande verdade esses caras eles vêm aqui eles botam essa, essa esse o é, comércio é, bota olha. Tá, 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 eu eu após... <laughs> o esses caras Marcelo eles vão lá e pois nós somos gamers como você é, estamos aqui, amamos For videogames, é tudo, gostamos, é tudo é, tudo barato, é, vai lá no Twitter, bota o bagulho, mas esses caras, grande real, esses caras jogam um golfe, cara. Eles não jogam, tá ligado? Videogame, mano. O videogame pra eles é tá, beleza. Tudo bem. Ah, mas o Fio tem um gamer tag ele joga os joguinhos, ou então até mesmo o cara que é o, o chefe da Activision lá, o, o, o que era da Xbox foi pra lá, né? É o Não, o Mike Barra. O Mike, o Mike Barra, Barra, ele, ele foi denunciado que durante o Expediente ele ficava jogando e uhum. vendendo o Rush dentro do jogo. Vendendo o Rush de, de O presidente eu, eu, da empresa é, jogando o e vendendo o <laughs> Rush. Cara, a porra a que ponto chegamos, né, cara? Porra, não fecha a porta, apaga a luz aí. A que ponto chegamos, cara? Piado, mas é verdade, o presidente né? da você empresa. Do aula de expediente viu? vendendo o rush. O... E trabalhar. Ah, eu vou achar, quer ver? Eu vou achar. Para você. tem o não? Cara, ver. é absurdo, Ma... ah, cara, Obama... não? Não, uma das denúncias que tinha lá na Blizzard é que os caras que tinham funcionárias femininas, em vez de trabalhar, eles jogavam. Para as mulheres, fazer e eles ficavam jogando videogame no expediente. É isso que acontecia na Blizzard também. E o presidente tava lá jogando também. É isso mesmo. Ó, quer ver? Eu quero, eu quero achar aqui onde, onde tá o tweet dele. Que né? merda, cara. Que cara, que mundo que a gente vive hoje em dia, cara. Cadê? Uh, like this Heroic COD Sales. Olha Ó lá. Ó. É isso aqui, ó. Isso aqui causou um choque tão grande. Ó. Primeiro, que eu já acho errado o presidente ficar vendendo o Rush. Sim. Entendeu? A dele participando, fazendo. Eu acho vender é. Rush um bagulho. Tudo bem, tá nas regras do jogo, pode não é contra o jogo, beleza. Mas é um bagulho tão merda, é, mano. Pra que, que você vai comprar bagulho um bagulho escroto rush, e ainda o presidente. É, Aí jogo... você acrescenta é, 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 que o cara tá... tava. É apertar o botãozinho literalmente cara você precisa comprar o bagulho você não consegue fazer junto uma galera não mas é progressão é mais difícil demora beleza mano você vai lá e faz mas ó se liga provavelmente transmitido nosso não, não agora tudo pera, para para tudo uhum. tudo faz sentido agora agora eu enxerguei a Matrix uhum. é por isso que o ou melhora para você conseguir as coisas dentro do jogo é porque o presidente quer vender o rush dele. Então você, em é, vez é. de conseguir, você tem que comprar o rush do presidente da Blizzard. Faz pois tudo é. sentido agora, matei a charada, cara. Ó, o cara postou aqui, ó. Olha só, ele postou, transmitindo nossas vendas heróicas no SOD e, e terminando, né? Começando às 5 horas, cara, lá, é. horário do Pacífico, começando às 17 horas, lá, Halloween, né? Aí o cara veio aqui e postou aqui, ó. Quer ver, ó? É, é, unsubbed né? Desassinando o jogo. Tipo, não tô mais assinando o jogo. Se você não consegue ver como fazer um tweet como este prejudica a comunidade, você deve pedir demissão. O. O, o boosting, o boosting, né? O impulso, eles traduzem como impulso, mas o boosting é isso: de você, pra quem não tá por dentro, né, Nem todo mundo é obrigado a saber isso, mas boosting é: você vai lá e compra com gold que os caras te levem pra fazer um conteúdo pra você pegar é, um. Em um vez de você conseguir as coisas pelo na, seu mérito, pelo raça, seu player skill, hum. pelo seu esforço, jogando, você paga para outros jogadores te ruxarem, fazer as coisas para você. E o presidente da empresa tava vendendo o rush. Quer dizer, já, já mostra, né? O, Na hora como... do expediente. Esse... Fecha essa porra. Esses Fecha essa caras, porra. Esses caras, por mais, tudo bem. O Mike Barra joga, joga. O Phil Spencer joga, joga. O, o, o japonês lá. Do, como é que é o nome lá? O, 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 o Pito, você sabe o nome do japonês lá que era o. Como que, como que era o. Que era o chefe da PlayStation e agora aposentou, tá tomando conta dos indie lá. Eu esqueci o nome dele. Enfim, Yoshida. O Yoshida joga, joga, bota lá a fotinho com, com, com o, o, o Switch, mostra os joguinhos que eles estão jogando. Eles jogam, é o trabalho deles, eles têm que jogar. Mas, mano, os caras gostam de jogar golfe, mano. Esses cara gostam dessas paradas, eles não... Sabe, você entende, mano? Você não cai nesse gol. É igual, mas é, é marketing, cara. Isso é um marketing pra, pra é você marketing. se sentir representado, entendeu? Mas sabe o que o pessoal da Blizzard gosta mais do que jogar golfe ou videogame? É... Comer as mulheres na suíte do Cosby. Tô sabendo. Tô sabendo. Tem a foto. Você viu a foto deles? Eu ó. vi. Blizzard. Pô, Cosby. Os caras tiraram a foto ah. com a foto de um estuprador, né? Gente? Porra, puta que pariu, né? E ainda fazendo piada com isso. Os caras tinham uma suíte pra levar Aqui, e comer ó. a mulherada. Os caras tinham uma funcionária e apelidaram a suíte da suíte do Cosby porque o Cosby foi um comediante nos Estados Unidos que foi condenado por estupro e não, aí eles colocou mas peraí, aí eles não tiveram coragem de assumir isso eles falaram que era por causa da roupa ah isso, disse, é, isso, desculpa, isso aí é de controle pau de pau dano é claro que era Cosmos, por causa cara. disso é controle de dano deles é claro que eles mentiram não não colocou você acha que os caras falar não a gente colocou o nome da suíte de Cosby e tinha e a gente Foto deles, é porque a, a gente tava fazendo apologia um estuprador Não, os caras vão inventar essa historinha que era por causa que ele usava um suéter feio e o tapete Isso. do local parecia com suéter. Olha a desculpa. Ah, dos ah, por cara, favor, mano. né? Olha Me engana que eu gosto. Cara. Você acredita nessa, ô, Pito de Pai? é Você com a sua experiência jurídica aí. Acreditaria? Será que algum juiz acredita nessa desculpa? Esses caras Desses caras aí? Mano. Ah, por favor, né? Eu preciso é. dar mais motivo pra. pra, pra Beleza? Preciso Lo... explicar mais. O oh, Lord Nefario falou, por isso tem aquele sistema louco de grind sobre grind, não aguentei. No início do SL, parei de jogar depois de quatro anos de jogo. Pois é, depois cara, esse de grind. É um jogo que te para te forçar a perder tempo. você, você mensalidade e compra a expansão para eles te forçarem a perder tempo fazendo coisas que não são divertidas você é obrigado a jogar pedaços do jogo que você não quer para chegar no ponto que você quer e para chegar no ponto que você quer você vai sofrer vai ser chato para caralho você não vai se divertir fazendo a coisa para chegar onde você quer no jogo muita gente parou e com razão, vai jogar algo que diverte, joga para fazer, para fazer a gente se divertir, não é para a gente ficar sendo penalizado no nosso tempo, para os caras ficarem é, acumulando métrica para poder mostrar em reunião de investidores, para fazer média, por favor, né? Pois é. Tinha, mano, tem eu, eu, essa matéria do Cotac é boa demais, porque tem até os print aqui, ó, o, o grupo chat dos caras, né, com com Cosby Crew é, tô pegando as garotas quentes, né? As minas gostosas pra levar pro cos Braga, é, é Greg, você tá a caminho? Você não pode casar com todas elas Alex Eu posso sim, eu sou, eu sou meio é, Eu sou do Oriente Médio É meio do Oriente Médio é, Esse maluco aqui, ó, o McCree O McCree é o cara que mudaram o nome né? Até mudaram o nome do Pô, personagem é, do Overwatch frase, por, por, por causa dele my, é. É, é, Você digitou errado Fuck Tá ligado? Tipo assim, aí vem com esse papo, não é porque era a camisa. Ah, ele tinha um, de Deus, ele sua, tinha um né? grupo do WhatsApp, é... trago as gostosas. Porra, chamado Cosby. Cosby Crew, o time do Cosby. É, é o time. É, você lê como o time do estuprador. É o time é. de estupro. Uhum. É literalmente uma é, time de estupro. Crew Cosby. Uhum. Grupo de estupradores. Grupo do Cosby. Porra, gente! Caralho! Entendeu? Uh, uh, o The Casual TV, mas todo EBMO é assim? Uma mas coisa é grade. a empresa fazer o grind divertido com progressão, que você se diverte fazendo. Uhum. Outra coisa é você fazer um grind sem sentido, com RNG, que você não vai ter certeza se você vai ter o retorno do teu esforço. Só para os caras ganharem métrica, sem você estar tá se divertindo. É diferente, cara. Grind é uma coisa. Penalizar o jogador no tempo dele para fazer métrica é outra. Uhum. Bom, é. Ah, a... falar lá do, do, do acontecido lá, né? Vamos aproveitar, porque tem a ver com esse assunto também, né? É, eu tava vendo um vídeo de uma influenciadora isso é, vamos entrar nesse assunto né do que está acontecendo né dessa coisa de ideologia como ela se entranhou no entretenimento e principalmente no Brasil entre a galera de, de games influenciadores de games e repórteres de games existe uma influência forte do politicamente existe tá uhum. sem desmerecer ideologia de esquerda Panda você está entendendo <laughs> o que eu estou dizendo É você tá entendendo o que eu tô dizendo? Marcelo, fica à vontade, pode tá. falar, não tem problema, viu galera? Eu digo A menina. Isso a menina. Eu sou de esquerda, tá galera? O Marcelo é de direita, mas eu sou de esquerda. Mas pode continuar, lá. Vai, e vai, eu não vai. sou bolsonarista, pelo amor de Deus, entendeu? É, é um de safado gente. que devia. Bolsonaro não devia nem sofrer impeachment, ele devia ser preso pelo, pelas mortes que ele causou na pandemia, esse maluco. Enfim, mas vamos lá. Esse criminoso, ele e o filho dele. Enfim, uh, a menina fez um vídeo lá. Entendeu? Aí foi falar sendo com esse o Bob quem é, o Bob não sei do que, esse CEO, vê o nome dele aí. É o Bob alguma coisa. Bob Kotick É, Bob Kotick Que sobre que ele sabia, sobre que ele passou pano pro estuprador, que não sei o quê, bó. E aí quando ele começa a falar, ah, porque eles colocaram uma asiática homossexual que era aquela menina que eles colocaram lá junto do, do Mike Barra entendeu de um lado e do outro aí ela vira olha para câmera dá uma olhadinha de lado um típico homem héteros o um típico homem branco heterossexual quer dizer ela associou toda a escrotice do Bob Bob Fala de novo aí. Cotique. Cotique. O Bob Kotick. Toda a escrotidão do Bob Kotick, como se fosse o padrão dos homens brancos héteros sexuais. Entendeu? Aí do outro lado nesse caso e do outro temos o típico homem branco heterossexual. Aí eu olhei assim, puta que pariu, né? Não tô acreditando que essa mulher generalizou todo bran homem branco heterossexual com um escroto. É a menina do café, café sua sana, com, sua suramar, com suramar, com suramar, não, suramar, suramar. café com café com suramar, café em suramar, uhum. entendeu? Até esqueci o nome dela, entendeu? Aí eu escrevi e printei no Twitter explicando olha minha filha não é assim você não pode generalizar você, é, é esse teu conceito quer dizer que você acha que todo homem branco heterossexual ele é um escroto só porque é um homem branco heterossexual entendeu aí você tá tendo preconceito generalizando pô. se fosse um homem generalizando mulher seria errado então por que você generalizar todo homem branco heterossexual como um escroto babaca que nem esse Bob aí é certo fazer isso. Por quê? Entendeu? Você está sendo preconceituosa. Aí ela veio com, uma, veio com um controle de dano, a menina do café com suramá. veio dizendo assim, ah, não, veja bem, eu só quis dizer que enquanto não colocassem um, um representante da minoria, entendeu? Eu ia ser mais do mesmo. As mudanças não iam acontecer na Blizzard. Ela quis dizer o seguinte... Nesse controle, ela, ela não percebeu que no controle de dano que ela fez, para justificar o preconceito dela generalizando todo um homem branco hétero como um babaca escroto, filha da puta, uhum. que quando ela fez o controle de dano, ela foi de novo preconceituosa. Por quê? Qual, é, qual foi a justificativa dela? Tinha que colocar na alguém que não fosse homem branco heterossexual. Uhum. Porque senão a Blizzard não ia ter conserto. Aí eu pergunto, e ela não percebeu o preconceito dela, quer dizer que um homem branco heterossexual não pode ter bons valores, bom caráter, empatia com o próximo e fazer a coisa certa na Blizzard? Só porque é um homem branco heterossexual? Ela acredita que não, né? Que enquanto for um homem branco heterossexual, a Blizzard vai, vai continuar do mesmo jeito. Porque o preconceito dela com homens brancos heterossexuais faz ela não acreditar que um homem branco heterossexual possa consertar a blizzard, possa ter empatia com o próximo, pode ter bom caráter, bons valores, e não ser esse babaca. Esse babaca do, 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 do Bob, hum. aí que eu não guardo o segundo nome dele, entendeu? Ele é escroto por causa da má índole dele. Não é porque ele é um homem branco heterossexual, caralho, entendeu? E as pessoas hoje em dia estão Tão preconceituosas nessa ideologia de esquerda que elas não veem que elas reclamam de preconceito, mas elas são preconceituosas. Os oprimidos de antigamente agora querem ser os opressores. Eu e escrevi então copiei. A gente, a gente volta naquele negócio do grandioso Paulo Freire, né? Se a, se a educação não é libertadora, o sonho do oprimido é tornar-se opressor os próprios pessoal da esquerda falam isso mas aí na verdade quer ver uma inversão disso para que aconteça especialmente da galerinha da patrulha a patrulha quer ter o direito né de poder ser preconceituosa e também poder uh, generalizar tudo porque ah mas foram anos de sofrimento né nossa então agora tem que justificar não confunda a reação essa é a principal desculpa que a galera usa né não confunda a reação do oprimido com a uh, uh, opressão né? Então se você reagir Quer dizer que, entendeu? Na justificativa deles, mas ela tem o direito de ser Eu até achei surpreendente Que ela tentou falar com você Porque se fosse outra, já poderia até falar Até já virou meme esse negócio De nem todo homem, sabe? Eles transformaram em meme, conseguiram transformar isso em meme Sabe? Eu queria te mostrar uma coisa aqui Ó, oh, eu vou dizer o nome da menina não, não dá, não dá destaque. Não, não, não mas. Tá bom, tá não, bom, deixa tá quieto, quieto então deixa quieto. Não, pode dar, tô brincando, fala aí, pode falar. Não, não. <laughs> deixa quieto. Você não, quer dar, você não quer dar destaque pra ela. É. Eu queria mostrar. Não, ainda bem que eu printei e coloquei no Twitter. O, o, o texto meu foi apagado lá do vídeo. Ainda bem que eu printei e coloquei no Twitter. Ah, básico, né? Eles apagaram, Sim. eu sabia, né? Então eu já tirei print, já é coloquei ga... no Twitter. É uma entendeu? galera que não é a favor da liberdade de expressão. Se pode apagar, censurar, bloquear, eles fazem. É uma galera é complicada, sabe? Não então, mas... ó, café em Suramar. Tem um carinha lá que eu não conheço, que é um cara que, que faz vídeos lá, nada contra, entendeu? Mas essa menina, totalmente preconceituosa. E eu até mandei essa, olha, sabe que você me lembrou? as arrogantes ideológicas da OUGEL que que nunca foi bem aceita pelo público as meninas do OUGEL nunca foram bem aceitas pelo público por causa da do ar arrogante preconceituoso delas ideológico elas viviam com esse ar arrogante ideológico preconceituoso o tempo todo as meninas empoderadas do OUGEL me lembrou tá no mesmo caminho espero que tenha o mesmo destino Marcelo, entendeu é isso aqui ó é o ciclo da inclusão da justiça social. Primeiro passo, nós ordenamos que você nos inclua no seu espaço. Esse é o primeiro passo. Segundo passo, nós ordenamos que você mude o espaço para nos acomodar. Terceiro passo, nós demandamos que você pare de assédio, de nos assediar porque vocês não gostam das nossas demandas. Aí quarto espaço, nós ordenamos novas regras ou leis né, que, pra, que aconteçam para remover você do espaço que nós criamos. Né? E, aí, de repente, o espaço virou deles, entendeu? Uh, e se você não entrar na linha com a nossa visão de como o espaço deve ser, entendeu? O, o quinto passo, por que que você não vai e cria seu próprio espaço se você não gosta? Né? Por que você não cria sua rede social e não vai, não vai lá e faz a sua rede social se você não concorda? E aí, o sexto espaço, nós ordenamos que você não crie seu próprio espaço depois que nós cria, é, te chutamos para fora do nosso espaço, porque ter o seu espaço é racista, sexista, misógino, homofóbico e transfóbico. É isso. Entendeu? É essa a tática. A tática é essa, é essa: infiltra a comunidade, causa a divisão. Quando você vai, ousa criticar falar alguma coisa, lá ah, tá falando que é machista, racista, misógino, qualquer coisa, entendeu? Não pode, você não tem direito à opinião. Só os escolhidos. E aí as pessoas se perguntam por que, que tá acontecendo isso? Nas universidades tem professor que tem medo de dar aula, porque não pode falar alguma coisa se não ofende. A galera, sabe? Essa galera fica ofendida. Mas olha, a, muito dessa culpa também é de professores que estão colocando esse tipo de ideologia nas universidades e escolas, cara. Eu conheço alguns professores que são bem bitolados, cara. Que acreditam que Lula. Entendeu? Que. Nossa, que não vê. Cara, e são pessoas boas, que têm valores bons. Eles querem igualdade social, eles querem, sabe? tem valores da esquerda que são bons sobre igualdade, justiça social, entendeu eu, eu respeito e compartilho entendeu O problema é que essas pessoas que são boas elas não percebem que são usadas como marionete por políticos, assim como os que acreditavam que o Brasil merecia um Brasil sem corrupção e crime, e que acreditou na mentira do Bolsonaro, que prometeu que ia acabar com crime e corrupção, essas pessoas de valores boas bons, foram manipuladas e enganadas pelo Bolsonaro, que quando foi eleito se aliou ao sistema político corrupto, entendeu? E eram pessoas boas que queriam um Brasil sem corrupção e pessoas de direita. Tem pessoas de esquerda de boas também, com bons valores, que, que não veem que estão sendo enganados também por essa esquerda, esses políticos que só querem poder, querem usar essas pessoas de boa índole, de bons valores, tanto de esquerda como de direita, para ter poder. E a galera não vê isso, simplesmente não vê isso. É, eu coloco nesse, nesse aspecto, mas como você, você falou, não é só a galera, a, a galera também, tá todo mundo sendo dividido, porque em vez de ser uma união entre todos contra, né? Já falei isso várias vezes nas lives, já falei aqui no podcast. O 1% que controla 99,9% dos recursos do planeta está interessado em fazer uma divisão de vida para conquistar. Então, divide entre esquerda e direita, entre é, cis, hétero e, e LGBT. Hein? Divida De vida que conquista. Dividir para ele... conquistar. Mantém eles brigando que a, a, coisa, a coisa não degringola, entendeu? Essa, essa é a ideia. E aí surgem essas coisas, eu que eu estava falando, não. No... É, eu não tenho problemas com. É, que, que, eu concordo que existe sim alguns elementos que são é, reais. Por exemplo, uma pessoa negra falar sobre racismo é mais, tem mais peso do que eu falar sobre racismo. Eu não sofri racismo. Não, eu nunca senti na pele o racismo. Mas não quer dizer que eu não possa também falar sobre racismo. E aí tem uma galera que quer silenciar. Não, você não pode falar sobre isso. Você não, não está no isso. seu lugar de fala. Ou você não está no seu lugar de fala. Você entende? As pessoas desvirtuam essas coisas para justificar uh, o que é que elas querem fazer no mundinho delas. Tem um outro que eu gosto muito, é esse aqui, Marcelo, ó. Basicamente é isso. tá Então a gente tinha aqui, ó. Na, na época, antes, do, da, da, antes da década de 60 nos Estados Unidos, né? Existia. Essa segregação. Então, por exemplo, aqui uh, o bebedouro dos negros e o bebedouro dos brancos. Então, se você era branco, você só podia tomar. Você não podia ir na piscina, tomar banho com. No, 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 não tinha aquelas piscinas de comunidade. Imagina, era a piscina da comunidade negra e a piscina da comunidade branca. Então era separado: escola, escola negra, escola branca. Aí começaram a juntar. O Kennedy fez isso, começou a juntar né, Martin Luther King. Né, foram todos começou, começou a ter a, a briga pelos direitos civis. E é supor, quem é contra isso, cara? Tá certo, é isso aí. Claro. Só que a justiça social está fazendo isso. Aí está trabalhando da mesma forma, aqui ó, para os brancos e aqui ó, espaço seguro para as pessoas. Né, o POP, people of color. Entende? o como certo para acabar com o racismo, né? Usando a analogia dessa imagem, só devia ter um bebedouro para todo mundo usar, porque todos nós somos seres humanos. Uhum. Acabou. Não importa a sua sexualidade, não importa né, o tom da pele. Uhum. Todos nós somos pessoas, todos nós somos seres humanos e merecemos ser respeitados como seres humanos. Acabou. É por isso que eu gosto daquele vídeo do Morgan Freeman. Se puder colocar aí, procurei Morgan Freeman. É, esse, esse, vídeo é, esse vídeo é um vídeo complicado, Marcelo, porque esse então, vídeo tá. é usado como argumentação pela galera para justificar porque não podemos falar sobre racismo. Eu discordo dele, eu acho que tem que falar assim. Não, tá, é tá tá não, não, tá, mas aí é uma interpretação, porque ideia... pelo que eu entendi naquele vídeo que o Morgan Freeman falou, porque É porque tá. fica, sabe, porque... O meme do botão, Marcelo, fica o meme do botão. Sim, sim, não, mas Ele não, não foi o sentido falar. que eu entendi. Não, um, não, um não, mãe... foi sentido, não foi o sentido que, que, que eu entendi. Quando quando o repórter... O... Não coloca o vídeo, mas vamos falar só sobre o vídeo. Vamos falar. Quando o repórter fala com Você sabe, Luf... todo mundo sabe essa história, né? um 60 Minutes que o Morgan Mas no a gente fala participa. agora, é. é. Uhum. Aí quando o... O repórter perguntou sobre o mês da, é, da consciência eles, negra lá e tal. Nos Estados Unidos, eles nos Estados Unidos? Okay. fevereiro é o mês da consciência é. negra. Então é um, aí, é um mês aí especial o... para estudo sobre a, é... a luta dos, dos negros norte-americanos. Aí perguntou a opinião do Morgan Freeman que ele achava disso. Ele falava que era bobagem. Aí o repórter ficou espantado, né? Porque o Morgan Freeman é uma pessoa negra. Uhum. Por quê? Entendeu? Eu falei, ó, oh, vamos lá. É, aí ele virou pro cara e falou assim: Você gostaria de um, de um mês da consciência branca? É, aí sim. o cara ficou. Não, não é meio... consciência branca, é consciência judaica, porque o cara. É, não, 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 não. não, não, não. Calma lá, calma lá. Eu tô explicando como aconteceu. Ah. Deixa... Não, mas ele fala assim. não, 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 calma, calma, calma. Ah. Você quer o um mês da consciência branca? Aí ele olhou assim, ficou espantado, o repórter. Aí ele falou assim: ah, eu sou judeu. Uhum. Foi a reação do repórter. Hum, tá Aí certo, o tá Morgan certo. Freeman falou assim: uhum. Ah, ok, então você quer um mês da consciência judaica? Ele falou: Não. Eu falei: É claro que não, você não precisa disso. Uhum. Eu também não preciso. Qual é a ideia do uhum. Morgan Freeman? A partir do momento que você precisa, segregando os uhum. negros como uhum. algo inferior. Uhum. Os negros são iguais aos judeus, são iguais aos brancos, são iguais a todo mundo porque são pessoas. Uhum. A partir do momento que você precisa Você está segregando uhum. Você está diferenciando E não tem que diferenciar Pessoas pela sua sexualidade Ou pela cor da sua pele Eu entendi o que o Morgan Freeman quis dizer uhum. Além de segregar vai Diminuindo Os negros Como se fosse uma raça Que precisasse De algo assim E as outras não Uhum. Porque que eles são inferiores, que precisam e as outras não? Você está entendendo a ideia do Morgan Freeman? Sim, sim. E ele está certo, porque sim. eles não precisam. São pessoas iguais a todo mundo. Aí o repórter entendeu e falou assim: bom, então como é que nós vamos fazer para combater o racismo? Aí o Morgan Freeman virou o repórter e falou: é simples, eu paro de falar. De você, como Não homem, referi de referir a você. Não, Não falando sobre isso. Eu paro de me referir a você como homem branco. Eu te chamo pelo nome. E você para de me referir como homem negro. Você me chama de Morgan Freeman. Perfeito! Porque são pessoas. Não tem que ficar. A partir do momento que você começa. Não, aquele negro, aquele índio, hétero, aquele homo, você já está criando. Uma segregação racista, porque você já está diferenciando. Você não está respeitando todo mundo como pessoas, como uhum. seres humanos, como iguais, que todos nós somos. Todos uhum. nós somos iguais. Não tem que haver essa diferenciação. O uhum. racismo está aí. Aí, esses grupos, eles ficam fazendo esse racismo, com... pelo menos é, é assim que eu entendi, Panda. Entendi. Agora dá, dá, dá a sua visão aí. Então, a minha visão sobre por que esse, esse vídeo ele é complexo é o seguinte. Veja bem, o Morgan Freeman, pela teoria, é, é, o, é o meme do botão, né? E agora, o que, que você fala? Porque o Morgan Freeman sabe mais do que é ser um homem negro, e a opinião dele importa mais do que a minha sobre isso. Então, se o Morgan Freeman está falando, quem sou eu para querer? cogitar, porém é muito utilizado esse vídeo para desmerecer qualquer tipo de debate sobre racismo ou qualquer tipo de tipo assim não vamos falar mais sobre isso. Eu acho que não é assim, não é assim que funciona. Não é, não vamos falar mais sobre isso. Vamos varrer para debaixo da parede a partir de agora todo mundo dá as mãos, vamos, vamos todo mundo é... acabou, não existe mais, não tem por que ter cota, não tem por que ter é, injustiça social é, sistêmica e endêmica não, não, não vai mudar, entendeu? Não vai, não tem como. A gente tem que debater sobre isso, a gente tem que falar sobre isso. Isso é algo que é inerente no mundo, aconteceu, entendeu? E a gente tem que trabalhar para evitar que aconteça novamente. O que acontece, principalmente, a gente volta nessa parada. Eu tenho esse quadrinho aqui que mostra bem isso aquilo que você estava falando, Marcelo. Antes disso, deixa, queria... deixa eu dar a resposta aqui. Ou, ou, ou em surf, se qualquer pessoa virar para mim, e dizer para mim, Bolsonaro é honesto, ou se virar para mim e dizer, Lula é honesto, a pessoa, pessoa tem um o doutorado, do o mestrado que for, pode ter o diploma que for, o cara é um idiota manipulado, é, que não tá enxergando a realidade, desculpa e cara. E o Moro, Marcelo? humor até que prova o contrário. <laughs> até agora não vi provas, entendeu? Só Pô, vi narrativas. Deus só vi narrativas. Foi o único que colocou esses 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 criminosos travestidos de político na cadeia. Pô, Foi o único. Olha isso aqui, ó. Esse quadrinho aqui, ele mostra bem isso. Imagina que isso aqui é uma comunidade. Vamos, vamos supor, vai. A comunidade do RPG, tá? De RPG, RPG de mesa. É, grognard é, é jogar dado e fazer personagem, bárbaro, clérigo, beleza? Aí chega essa galera aqui é, e fala assim: você não não cabe aqui. Você não, não não tem lugar aqui. Aí essa galera fala: Triste, né? Vai lá e fala: Ok, nós vamos fazer nosso próprio lugar então, cria uma comunidade separada. Aí essa galera chega e pergunta por que você está nos excluindo? Entendeu? Nossa. oh não, entende? É essa a lógica da galera, sabe? É essa a lógica da galera. É uma lógica que leva para algumas coisas. Se você me pergunta, nós vivemos numa sociedade é, extremamente misógina? É verdade, é uma sociedade. Teve muito tempo com o nosso patriarcado, é, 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 existe diferença, sim, entre é, os gêneros, existe diferença salarial, existe durante muito tempo, mas o que, que a gente quer? Que é justo lutar pelos direitos justo, sociais. Exatamente. O problema justo. é essas pessoas não veem que elas estão sendo manipuladas pela política em nome desses valores. Uhum. Ó, o Pito também está contigo no Moro, hein? Você são Tim Moro pois é, cara. Eu, eu tô falando, cara, só você que ainda não viu, Panda. Não, não, não ainda. Cara, simplesmente não o mais. Moro, ele viu que o Bolsonaro, ele colocou o Aras lá, que é contra a Lava Jato, porque a Lava Jato tava chegando no PSDB, e aí o o Gilmar Mendes, que defendia a Lava Jato, quando a Lava Jato começou a chegar no PSDB, que foi o que colocou ele no Supremo, que porque foi o Fernando Henrique que colocou o no Supremo, ele começou a ser contra a Lava Jato, porque será, entendeu? E aí o Bolsonaro fez um acordo, colocou, sacaneou o Moro colocando Aras, que é contra a Lava Jato, e aí ainda fez acordo com o Supremo para salvar o filho dele das rachadinhas, entendeu? Para acabar com a Lava Jato. O Bolsonaro fez acordo com o Toffoli e o Gilmar Mendes pra acabar com a Lava Jato pra salvar a pele dele e o filho dele, pô. Porque eles são corruptos também, caramba. Sim, senhor. A realidade é essa. E aí, é. e aí tentaram pintar o Moro de traíra, entendeu? O Moro foi o único que teve integridade ali. Botou, botou corrupto na cadeia e não Sim. aceitou essa putaria o fininho do Bolsonaro. Entendeu? Eu não confio no Moro. Não confio no Moro nem no Dallagnol. Tudo que, que leva a crer que esses caras não são de confiança. Mas você, Eu já disse que direito... você está influenciado por uma narrativa seu de direito. esquerda, cara. Eu digo para você o seguinte: melhor campanha, Lula e Alckmin. Aí sim, é isso que o Brasil quer ver. Lula e Alckmin? Você não viu? Lula não. e Alckmin, essa é a nova chapa. Lula e Alckmin. É, bom, vamos continuar aqui. A gente né, nesse, nessa, nessa história, então mantenham isso aí, tá? Eu acho que esse vídeo do Morgan Freeman, é, eu não não como alguns falam, ai nossa o Morgan Freeman desmesou, fala mal do cara, critica o cara, pô é o direito do cara, eu acho que ele tem o direito de, eu acho principalmente pela história de vida que ele tem, sabe? Uh, eu não concordo. Oh, desculpa. Pô, não, não é assim não, Owen oh, Surf, porque se esse professor que tem doutorado vive numa bolha com todo mundo dizendo a mesma coisa, a mesma narrativa ele pode ter o diploma que o mestrado doutorado que for ele está dentro daquele contexto dentro daquela bolha escutando o dia inteiro aquela narrativa e acredita naquilo entendeu Eu conversei com as filhas dessa professora elas falaram que não existe essa coisa nas faculdades, que a USP a USP não tem gente fumando maconha e não tem gente ali transando e não tem nada daquilo na USP e que entendeu o que eu escutei são coisas absurdas. Oh, e e o pessoal vive de... na sua bolha. Vive na, vive na sua crença. Cada um acredita no que quer. Independente do diploma. Sabe o que a pessoa faz? Ela enrola aquele diploma dela, enfia no cu e acredita no que quer. Idiota é você que acredita que ela uhum. vai ter mais noção e consciência uhum. de enxergar a realidade como é só porque ela tem um diploma que ela enfiou no rabo porque ela quer acreditar no que ela quer. As pessoas acreditam no que elas querem. Eu acho que essa falácia do. do. do da, de, de academicista de que a pessoa estudou, tem ah, eu tenho pós-doutorado. Há um tempo atrás eu tive uma treta com a doutora Gamer. Né? Eu, eu acho que eu comentei isso com você, não foi, Marcelo? Eu te falei por alto. No não estou lembrando, mas falei. Eu tive uma treta com a doutora Gamer. Eu não lembro o nome dela, nem vou dar ibope pra ela, não quero saber. Me bloqueou, ficou putinha. Um monte de cara me bloqueou por causa dela. Que basicamente era o seguinte: existe lá, lá fora, lá nos Estados Unidos, é, um, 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 rolou a treta do Gamergate. Eu fiz um vídeo já explicando. Isso é muito influente lá fora. Foi um os primeiros salvos da guerra cultural. Ah. Aqui no Brasil, existe muita piadinha. Por exemplo, a piadinha. Você é gamer de verdade, Marcelo? Me fala três minorias que você odeia, então. Essa é uma piada que a galera de esquerda adora falar, tá ligado? E eu sou contra isso. Porque a identidade gamer, eu quero resgatar ela. Gamer é quem joga. Gamer é quem joga no celular, quem joga no, no computador, quem joga... Eu, eu concordo com você. Gamer é quem jogo. se diverte jogando quem jogos, quem independente se da plataforma. Jogando. Eu, eu, eu me preocupo muito com o significado dessa palavra, gamer. O que é ser gamer? É a identidade gamer. E eu sempre busco resgatar isso. Eu sou contra totalmente esse tipo de jogar é. na lama e falar gamer. Aí gamers são os que apoiam o Bolsonaro. O gamer é tudo é. em céu. O gamer é não sei o quê. É, calma, calma. Deixa, deixa eu falar essa parada. Calma, calma. Depois você já responde o Não, é... não, que eu tô, eu tô abismado. Não, eu, eu só vou dizer uma coisa, rapidinho. Uhum. Depois que o cara falou que, dentro de igreja, seja católica ou evangélica, tem gente transando e fumando maconha, olha, eu não vou discutir mais. Eu não vou, não vou responder mais qualquer comentário dessa pessoa. Bom. Acabou acabou o assunto. No, ah, bom. Enfim. Se a, do... pessoa, se a pessoa faz no um particular dela, é uma história. Dentro da igreja, da congregação ali. a ah, desculpa, cara. Pelo você não sabe de nada, inocente. continue vai. Acabou então, a do... discussão com ele, morreu aqui. A não tem mais a nada a Gamer... responder. A doutora Gamer acabou. É... Veio soltar né, um petardo dela de que ela era. É... Vixe, é... Eu, eu fui lá e critiquei e falei: ó, esse tipo de piada. Gamer é quem joga, é só isso. Só. Só isso, quem se define por ser. O que, que você é? Eu sou gamer, eu gasto meu tempo jogando, eu jogo videogame, jogo PC, jogo jogo de estratégia. Pode ser o cara que joga RPG como Pita, pode ser o cara que joga Forza, pode ser o cara que joga só FIFA, pode ser o cara que joga só Candy Crush, não importa, é gamer. E aí a doutora gamer, não, veja bem, porque eu estudo isso, eu tenho um pós-doutorado, não sei o que, sabe? Querendo um, um apelo à autoridade porque ela estudou, porque dando ela carteirada. De uma... é... Carteirada de academicista, sabe? E eu respondi, fui respondendo, fui respondendo com calma. E eu não tenho problema com isso, sabe, Marcelo? É. Usando argumento. Argumentação. Chegou uma hora que, a... ah, eu já vi tudo, você é gamer gator. Você, é, <laughs> sabe? Me, me, começou a me, me colocar. É, criou que é... te rotulou, colocou um espantalho, rotulou, começou a bater coloco, no espantalho. Exatamente. Aí... É que nem o cara tá fazendo aí. Botou espantalho de arrogante, de dono da verdade, superior, e tá batendo no espantalho sem me conhecer. Mas ele que tá me ofendendo. Sim. Continue aí. Mas é, no final... Não, é assim, no final das contas ela me bloqueou. Um monte de outros caras me bloquearam, amiguinho dela, né? Principalmente a galerinha de esquerda. Eu já tive problema, por exemplo, com o... Eu falei na live aqui outro dia falando, isso é coisa de gente retardada. O... o tal do gamer de esquerda. Eu acho que é Natan o nome do rapaz. Me bloqueou porque eu estava sendo capacitista. Porque não pode usar essa palavra, que é uma palavra proibida. Retardado não se pode usar essa palavra. Tipo, pessoa com deficiência intelectual. Vai tomar no cu, né? Tipo assim, vai tomar no olho do seu cu. Né? Eu vou falar o que eu quiser e, e eu sou uh, favorável à liberdade de expressão, sempre independente e resgatar o significado das palavras. E quando eu falo retardado. É, então, cuidado não é, não é que você mais, tá na Twitch. Já deu merda não é, na Twitch isso, aí. Não é, uma, não é um, um desprezo ou alguma coisa para com as pessoas que têm deficiência intelectual por causas físicas ou psicológicas. Não é. É gente como o cara que simplesmente não consegue debater contigo e inventa uma desculpa para te bloquear porque ele é fracote. Entende? Foi o caso dessa doutora game Então esse argumento... Ah, nossa... Que... Muita gente da esquerda usa esse argumento é um argumento extremamente falho. Eu sou de esquerda e eu reconheço que sim, academia produz muita coisa, produz conhecimento, produz ciência. Sim, é importantíssimo, é importantíssimo universidade, universidade exatamente. Claro. Inclusive, sou muito crítico ao que os cortes de orçamento que o Bolsonaro fez à ciência no Brasil são assim, vai demorar 40 anos para a gente recuperar isso, né? Nossa. Mas, é, quando a pessoa vem com esse tipo de argumentar ah, mas veja bem, porque o meu meu irmão é doutor é doutor porque o meu primo é, é pós-doc foda-se <laughs> sabe não vem ao caso não, não impede que a outra pessoa possa debater você entende não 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 eu sou veja bem eu estudo isso eu sei disso eu, eu, eu manjo disso entende não vale não não, não, não cola isso aí é, deixa eu falar aqui oi é pedir um favor para você participar na boa, assim, conversando, sem, sem. Esse podcast eu até não fiz o aviso que eu faço no começo dos podcasts. A gente tem alguns assuntos polêmicos que a gente fala. Aqui todo mundo é convidado para se expressar, não tem problema. Mas se começa a descer o nível, o baname é como O cara, outro. É, cara então... começou a me chamar lá em cima é, de. O... Que eu tinha um é, impressionado com o meu ego, já me chamando de tio louco para me provocar, falando que do meu ego, que eu me acho. Super... Quer dizer, criando um espantalho da minha pessoa sem me conhecer realmente, entendeu? Tá encanado sem necessidade com a minha pessoa. Eu nem conheço essa pessoa e tenho nada contra ela. Isso aí, você não acostumou com isso? Eu já tô acostumado já. Os caras têm uma visão da gente, você nunca trocou uma palavra com a gente. Mas já ouviu falar, tem não sei o que, alguém falou para ele não sei o que, mas... Não... Mas por favor, mãe, vamos manter o bagulho, no, né? Vamos conversando, tá legal, tá bom. Não vocês. é que eu não curto, cara. É que o, o nome Tio Louco representa uma época que eu fui muito atacado e eu tive que me defender. E quando eu me defendia, eu quero treteiro, entendeu? Então ficou um nome muito ligado a essas coisas. Então, é um nome que eu não curto. Eu, a marca é boa, o nome pegou, entendeu? Mas para mim me traz muito essa coisa dessa época. Porque quando você tem mais relevância, hoje eu fiquei muito tempo parado. Então é, não tenho mais a relevância que eu tinha, mas quando você tem mais relevância você é muito atacado por pessoas que têm inveja, pessoas que criam um espantalho sem te conhecer e acabam tentando te difamar, entendeu? Pessoas que sabe ficam fazendo esse tipo de coisa. E hoje em dia não rola tanto isso porque eu não tenho mais tanta relevância, provando que naquela época era muito causado por inveja das pessoas, entendeu? Porque eu era muito atacado quando eu tinha mais relevância. Né? Então, é, e aí, quando eu me defendia, eu virei, eu virava o treteiro. Não, o tio louco é treteiro, porque eu tenho que apanhar calado. Eu tenho que ser saco de pancada de todo mundo, porque se eu dou uma resposta, se eu falo, porque comigo eu não fico de mimizinho, gente. Eu não fico assim. Ah, eu meu amigo, isso, Não sei Marcelo, o que Porque não sei o que. Eu sempre admirei. E enrola, ou é ou não é, sim, sim, não, eu não. Tô isso é contigo, Nis, eu tô muito contigo nisso, cara. tô muito contigo. O que passa disso é de procedência maligna. É bíblico. Ou é sim, sim, ou é não, não. Entendeu? E aí eu jogava as coisas na lata. Ô, meu irmão, tá me atacando a parada essa, essa, essa. Aí é o creteiro. Então foi uma época muito duas, ruim. Duas coisas que eu, eu aprendi com você. Uma delas foi essa. Uma coisa que eu aprendi quando eu comecei a fazer essas palavras e eu percebi na pele como que é. é. Quando você é anônimo, você não é ninguém... Tipo assim, se o cara tá falando alguma besteira de você, você pode ignorar, não vai acontecer nada, não tem problema. Tá falando mentira, deixa ele lá, ninguém liga. Se você tem um módico que seja o mínimo, você fala que você não tem relevância, você tem muita relevância, Marcelo, pra para para games no Brasil. Muita gente começou vendo seus vídeos. Eu já te falei isso. Mod list que você fez e está fazendo ainda, guias de WoW que você fez, um monte de coisa, não tem essa parada. Eu aprendi com você também o seguinte: que se você fica calado quando você tem uma certa relevância, é como se você estivesse. Não, beleza, eu não vou falar nada sobre isso. Então é, é verdade, os caras falam, tá vendo? Ele não falou é. nada, é verdade. Eu fica vejo fica isso, a narrativa é a mentirosa narrativa deles, sobre a sua pessoa. Exatamente. Eu vejo isso acontecendo hoje. E eu com... aprendi. Na comunidade isso... do Ezios tem muito isso também. Mesma da coisa. pior maneira. Você não pode deixar isso acontecer. Muito esse é. erro. Muita coisa eu não respondi, ficou a narrativa mentirosa sobre mim, e quando eu respondi, eu era o treteiro. Mas a verdade é que você não pode deixar sem resposta. O meu erro uhum. foi que eu sou muito emotivo. Se eu fizesse um vídeo, olha, tá rolando isso, mas é assim, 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 assim eu desabafava mesmo, porque eu sou muito franco. Ah, tomar no cu, porra, vai se fuder, caralho, o cara falando isso. Entendeu? Ser humano, eu sou um ser humano. Eu uhum. tenho emoções. Eu não me acho superior e nem tenho o ego inflado. Eu como arroz com feijão, tenho os meus efeitos de um erro, e cometi muitos erros naquela época, principalmente em como eu reagia aos ataques. Entendeu? Eu deveria ter sido mais sangue frio, que eu não sou. Eu sou muito emotivo. E aí, isso também acaba sendo usado contra você, mas você não pode ficar calado. Mas você tem que fazer isso de maneira calma e inteligente, Marcelo, porque senão também é usado contra você. Como diz o grande poeta. Quem é de verdade sabe quem é de mentira. Essa é a grande verdade, tá ligado, Marcelo? Por isso que eu me identifico muito com você também. Porque não tem também. essa parada de ficar, ah, ah nossa, fica cheio de nome toques. Não, os estão me atacando, estou sofrendo, viu, galera? Não, chega e revida e fala mesmo a mesma real, e é isso aí mesmo. E se não gostou, meu irmão, vem aqui e fala na minha cara. E é isso, cara. É isso, não tem essa de ficar, porque tem um monte de gente, vou falar uma verdade para vocês, galera, que fica. Quando tá na câmera, olá, amiguinho, seja bem-vindo ao meu vídeo, bebê. Be, a be, maioria be, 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 faz todo esse, esse mise en scène aí quando desliga a câmera, são a galera escrota, a galera podre que fica criando narrativa pra te fuder, pra te derrubar, tá ligado? Uma galera. Mas até... A maioria do público, infelizmente, eles só vazam influenciadores que usam máscaras uhum. pra falar o que eles querem ouvir. Entendeu? Uhum. Então se o cara aqui na frente Da cama, ele mente descarado Com o público, o público não tá nem aí Contanto que ele esteja entretendo O público e falando o que ele quer ouvir Não família, veja bem é. Tamo junto, eu amo Vamos vocês trocinha, Porque vai, vocês trocinha. são foda Você acha que o cara acha que vocês são foda realmente? É. Vocês são foda família é. Nós tamo junto, você acha que tá junto realmente? Uhum. Você acha que vocês são a família do cara? Pois você é. acha que ele acha que vocês são foda? Realmente? Mas não, a galera adora porque sabe como é? Nós estamos junto sabe? E é isso aí, eu conto com vocês, família, porque, olha, eu olha, estão me atacando, eu estou eu não fiz nada, eu sou a vítima dessa história e se faz de vítima, entendeu? E, e só e jamais levanta a voz, e sempre com aquela coisa calminha, manipulando, e, entendeu? E, e enganando. E, e o povo adora, o gado adora a mentira. Adora, entendeu? Eu conheço vários influenciadores mentirosos que mentem na cara do público, fazem merda pra cacete, são outras coisas por detrás da câmera. E o manda... público adora os caras. Os caras mandam o inscrito dar o cu pra, <laughs> pra pagar a assinatura pra ele. Vai dar o cu. Não tem dinheiro, não tem 10 real pra me dar, vai dar o cu. <laughs> E o errado é, sou eu. Essa aí ficou, mano. Essa aí nunca vai esquecer, história. rapaz. Essa ficou, ficou para a história. <laughs> Mas enfim, é, esse, esse desabafo aí né, que surgiu, porque eu percebo muito isso. A gente tem muita coisa. Apesar de a gente ter coisas que temos visões opostas, por exemplo, o Marcelo vai votar no Moro com certeza. Eu vou anular, como eu sempre faço. Uh, a gente politicamente não pode, pode não ter a mesma ideia, mas até mesmo, surpreendentemente, algumas coisas em política a gente pensa igual. Ah, e tá, né? muito, muito a gente tem a ver de sobre, gosto parecido em filme e série, gosto parecido em jogo também. Isso é interessante de ver, né? Apesar de ter as diferenças, vê, ainda tem as. Você vê como é o pensamento invertido da pessoa, né? Ele está uhum. dizendo aqui que. Quando eu falo que acontece isso nas universidades, na visão dele, uhum. eu faço isso para diminuir a importância das melhores faculdades do Brasil. É justamente o contrário, Owen. Uhum. Porque é o seguinte: pela importância que eu dou às melhores faculdades do Brasil, eu não gostaria de ver muita coisa que eu sei que acontece dentro delas. Pela importância que eu dou a elas, mas que, infelizmente, não adianta a gente tampar o sol com a peneira e viver no mundo de, do faz de conta, no da terraplanistas, Terraplanista, dentro de uma bolha, achando que não acontece. É por eu querer um Brasil e faculdades que sejam realmente instituições de ensino que formem cidadãos para poder. Ter prosperidade nas suas vidas e que sejam instituições realmente sérias e decentes. Que eu fico triste em ver as coisas como andam no Brasil. É por dar valor a elas, não é para diminuir o valor a elas, não. Você inverteu, desculpe. É, e outra coisa, assim, é, é como eu participei, eu contei isso já, eu, eu me formei numa universidade particular. E, cara. Aquele boom da época são, são as críticas, tem a autocrítica que o PT tinha que se fazer, porque na época que o PT saiu espalhando, dando de, é, curso, ah, nossa, estudou, um monte de gente estudou, estudou mesmo fingiu que estudou, porque eu me formei com gente na, na, na Universidade de, na, na Comunicação Social com ênfase em jornalismo, que o cara tem o diploma, mas é um analfabeto funcional, e passou entende por quê porque não havia essa preocupação é, vamos dar curso dar bolsa para os caras vai fim. finge que né a galera fingia que estudava a galera fingia que, que é, ensinava e todo mundo fingia que tava melhorando a coisa entendeu e porque era Tô, bom para o governo para poder pousar para aumentar fazer os números do governo pô, é, entendeu bom, posso te falar chegava lá fazer aquelas provas viu? Mas... É só. É, é vocês vêm go... fazer a prova quando tinha, porque tinha que ter aquela prova de, de... para ver o nível da classe, né? Do, do, do pessoal que estava se formando. O professor chegava e falava: você, você me, cham... me chamava, outro colega, então tá? vocês vêm. Você, você e você quer usar um o funcional? Não precisa vir. E a galera não ia, entendeu? Então você pegava lá na hora de fazer. Pô, o cara via assim, pô, os cara, não, não tô querendo falar que eu sou nossa, gênio da comunicação, não é isso. Mas eu sabia ler, e escrever, sabia fazer, né? até sei até hoje, eu acho, né? Mas é, entende, você tá o <laughs> cê, cê entende? Está usando pronome Você entende que era uma máscara, era mascarado isso e essa Sim. autocrítica não foi feita. Foi importante a democratização do ensino, foi. Eu defendo isso. Eu acho que foi uma coisa boa que o PT fez, mas o jeito que fez foi nas coxas foi dando jeitinho mas, e o é um jeitinho é que, que nos mas, fode mas aí é que tá panda eles fizeram realmente ou criaram uma narrativa só para criar números para pousar do que fizeram porque que nem você disse só para ter números sem as pessoas terem realmente aprendido uhum. e, e analfabetos úteis eles só servem para poder criar militantes idiotas úteis para continuar mantendo os caras no poder uhum. mas realmente uma reforma educacional que foi feita. Olha como é que a Coreia do Sul está hoje em dia. Foi feita uma reforma de ensino séria naquele país. Uhum. Hoje em dia é um país de primeiro mundo. Não vai haver um país de primeiro mundo no Brasil enquanto não tiver uma reforma de ensino séria, como teve na Coreia do Sul. A reforma de ensino é a coisa mais importante para o país. E uhum. o cara dizendo que eu estava tentando desmerecer. Não, eu acho que o ensino. É a coisa mais importante. Porque quando você não dá instrução à pessoa, você condena é a, a pessoa base. a uma vida de merda. Você está é. condenando o resto da vida da pessoa quando é você não dá educação e instrução para ela. É o mais importante. E milhões de brasileiros são condenados... Todos os anos há uma vida inteira de merda porque não receberam instrução suficiente. Porque aqui a educação é só para inglês ver, porque eles só estão fazendo militante de idiotas úteis para deixar eles no poder. Eles não estão realmente formando pessoas que tenham consciência de voto, independente da sua ideologia política. Que seja realmente pessoas conscientes, que tenham um discernimento para saber votar. Então porque não é do interesse do, do, dos poderosos terem isso. E o pessoal não vê, entendeu? Aí acontece que o panda falou, a coisa só para inglês ver, mas na prática não funciona, é só para ter números e só para fazer propaganda. Exatamente. Não há, uma, uma, não há interesse, e eu digo isso, não havia interesse é, em, em entregar, e hoje em dia, que dirá, né? Hoje em dia cortou verba, cortou verba. Diz, o, o que fizeram de votar teto de gastos para educação veja bem eu entendo do ponto de vista uh, financeiro de educação econômica porque foi necessário fazer isso mas do ponto de vista como, a gente é um país mano um país ignorantes e bota teto no gasto de educação ah mas veja bem porque não usa isso para pois é volta sempre na mesma coisa a pirâmide né isso aqui não é uma machota tá galera é a pirâmide tá Ó, a pirâmide a base da pirâmide precisa Haver uma evolução, né, nessa nessa pirâmide. Qual é a evolução que nós temos que ter? Parar com esse bagulho de endeusar o jeitinho e a malandragem, galera. Quanta e quanta gente, quanta gente arrumou treta comigo no, quanta gente na comunidade do Elder Scrolls, porque eu criticava abertamente e critico até hoje quem vende gold por dinheiro real, quem botava VPN para comprar bagulho na Argentina. É desonesto, cara. É desonesto. Você tá fazendo uma parada, você tá prejudicando o próprio jogo que você diz amar. Entendeu? É, é só botar a mão na consciência e ver, mano. Alguém tem que pagar essa conta. E aí acaba sendo a gente que paga. Então, mano, é sempre volto nesse bagulho, bato nessa tecla Fazer uma evolução do povo brasileiro, tirar essa ideia de endeusar a malandragem. Tinha comercial do Gerson, lembra disso, Marcelo Gerson? O importante então, é levar a vantagem, então, em tudo, a vantagem em tudo, certo? Levar vantagem em tudo. Eu lembro, cara, eu era ah, criança. É. Eu lembro nitidamente do Gerson falando isso e batendo com uma cigarra na testa. Pois é. Ou seja, é um povo que endeusa a malandragem. Todo mundo todo mundo quer ser. É igual. a lei de Gerson. Lei de Gerson. Mas, cara, enquanto não tiver uma reforma educacional que não vai ter no Brasil, o Brasil não muda. É, mas tem outros, outras coisas também, Eu sou cara, pessimista, mas... Panda. Eu acredito sabe... que a única saída para o Brasil se chama aeroporto, cara. Eu sabe, sou sabe, pessimista. Sabe uma coisa que é interessante ver também? Por exemplo, há muita crítica em relação ao ensino que as crianças têm na escola, né? Que os professores não estão ensinando, tudo mal educado as crianças. Porque os pais terceirizaram a educação moral dos filhos para os professores. Os professores tinham que ensinar a criança a ser cidadão o pai chega a mãe chega não conversa com o filho vai cada um pro seu canto entendeu e fica aí esse, essa galera tipo aí se pro, vão descobrindo conforme chega na, que o professor tem que dar explicar o que, que é certo e errado não é mano isso é função dos pais o pai tem que ensinar para criança não é o, o professor vai ensinar é, matemática língua portuguesa matérias acadêmicas é. a Exatamente. família tem que dar valores familiares Exatamente. são de, de coisas diferentes e não, e não existe isso não tem esses valores não há se perdeu isso aí entendeu a gente vê isso direto cara um monte de uma geração perdida toma isso ó pega essa telinha aqui e fica lá mexendo vai meu filho não deixa o saco. ó assiste aqui a Peppa Pig ó bota aqui o celular para Peppa Pig sabe porra não vai dar tempo não vai não vai é, cuidar não, não tenha filho porra você entende? Sei lá, mano. Oh, Olha Pito como de... o tempo passou, aí, Rapaz. O oh, Pito... Pito de Paia comentou lá. Deixa eu botar aqui, ó. Vamos ver o do é, o Pito de Paia comentou. Não basta uma reforma educacional para mudar. É preciso mudar a base familiar. Nossa cultura familiar é totalmente fragmentada, fraca e idiotizada. Não é uma coisa só no Brasil, sabe, Pito? É. É no, no Ocidente, né? Tem razão, Pito, mas aí é que tá. A, a família não tem condições de dar valores familiares porque ela mesma não foi instruída, porque é uma geração perdida. Será? Ah, aí, tá vendo? O cara tá te dando parabéns, de Casual TV. Caraca, Panda, a primeira pessoa sensata de esquerda que eu vejo. Parabéns. É por isso que eu sou amigo dele. E eu sou de direita, ele é de esquerda e a gente é amigo. Mas A gente reconhece as nossas diferenças E nossas afinidades a gente se respeita É assim que tem que ser, gente Pessoas adultas, com consciência Respeitando Mesmo com diferenças e com afinidades Também que nós temos Ó, O Lord Wolfgang falou o seguinte sou me formando em ciências biológicas Com licenciatura Na minha experiência Tem professor que dá de tudo para fazer um bom trabalho E tem outros que não estão nem aí Inclusive, alguns professores da área de educação falam algumas coisas só da boca para fora, mas, na real, não querem promover melhora nenhuma. É a galera eu, eu, que desiste do Odd Wolfgang. Tem gente não, que cara, desiste. Eu, eu, vou, eu vou citando o exemplo daquela professora que eu estava conversando, achei um absurdo. A preocupação maior dela não era só ensinar história a matéria dela, era formar militante político. Sim. E é isso que deve ser o ensino no Brasil. O professor, o dever do professor é ensinar a matéria que ele fez o mestrado para poder ensinar, ou é formar militante político independente da ideologia política. Eu não estou entrando aqui em esquerda e direita, entendeu? Qual é o dever do professor? Eu questionei ela. Eu falei, é por isso que o Brasil está do jeito que está, em vez de vocês formarem pessoas decentes e preparadas. Pra levantar uma nação, vocês estão fazendo um militante político pra colocar esses corruptos no poder. Falei na cara dela. Entendeu? Infelizmente. Tem um ponto. Aqui no, no, aqui no Brasil é o um malandro, é visto como esperto pelo homem médio, os, pelos seres comuns. Já o um honesto, aquele que preza por boas virtudes, é geralmente visto como ingênuo, como imbecil, é o mané. É. É um como mané. bobão, Ih, como ai, que mané. Ih, é. é que otário, aí que Olha lá, ó pagando o bagulho, preço cheio na Steam, que trouxa, só botar um VPN ali, você paga o preço da Argentina, cara burro. O cara é incapaz de botar a mão na cabeça e pensar pô, por que que existe esse preço localizado para o Brasil pra gente poder ter acesso ao consumo? Entre não vender nada e vender a um preço reduzido mas que as pessoas consumam, as empresas vão e fazem o um preço localizado. Que, que os caras vão e fazem? não só, não é só, tá ligado? Esse é um exemplo que eu tô dando, tá, Pito? Não é só o brasileiro que faz isso. É espertão, tem em todo lugar no mundo. Eu tava ouvindo aquele claro. podcast, Marcelo. Eu até dei. A, daqui a pouco a gente já vai pra parte das indicações, né? No final da live a gente indica algumas coisas pra galera. É, tem um podcast que eu gostei muito, que eu falei que é o, é o primeiro contato do Rick Sampaio da B9. É, são 12 episódios contando a história da chegada do PC, de jogar no PC, PC Gaming no Brasil, tá? Então, entrevista, é um podcast maravilhoso, recomendadíssimo. Tenho meus problemas com ele, são alguns problemas, por exemplo, ele tem essa visão da galera de esquerda, cirandeira, ah, e o Gamergate foi uma campanha de... É, é, dos misóginos contra as mulheres, né? Contra as feministas. Não, não foi. Não foi, não é... Não simplifique dessa forma, mas... É muito bom. E tem um dos episódios que ele até fala... É, ele estava contando né, sobre, sobre essas coisas de... De, é, de como... Quando quando o PC chegou no Brasil, né? É, quando começa a ter as revistas... É, quando, quando a Brasoft começa a entrar no mercado, né? Quando começa-se a ter é, penetração no mercado, a galera começa a vender... É, Teve, teve um evento lá da. Como é que era o nome da, do evento de, de computação que tinha lá no, na, na, no, no, no Galpão da Bienal, o Marcelo? Tinha no... a Infograph e tinha a Condex of America e era... tinha a Fenansoft. Fe... Eu era... participei de todas. Era tipo a Fenasoft. Eu... Fenansoft, Infograph é... e Condex. Os caras contando como Eu... foi. Como vendia aqueles computadores da Ectaltech, carão, sabe? Que vinha, oh. a, a galera ia lá comprar, levava as caixas, botava num ônibus para levar para casa, comprar o um PC no Brasil. E aí teve nessa época eles contando a história de um dos primeiros jogos feitos, assim, mais né, shooter feito no Brasil, que é o, o Incidente em Varginha. Conta oh, a história eu... do, do, do jogo, né? E aí eles contam que uns suíços entraram em contato e pediram para ele fazer um, um jogo para eles. E aí, os caras mandam o contrato que a gente faz e tal. isso isso passar a perna nos caras, pegar o jogo dos caras e venderam lá na Europa e não deram, passaram nada para os caras. E o juiz, quando os caras entraram com a ação contra o juiz falou: ó, os caras roubaram a gente e tal. O juiz falou assim: ó, vocês vão ter que depositar 30 mil euros porque é inadmissível aonde que os brasileiros foram roubados pelos suíços jamais né vocês estão querendo me enganar é, que uma coisa é que nem na da Blizzard uma coisa tem malandro espertão que leva vantagem no mundo inteiro mas no Brasil a merda é cultural é <laughs> que nem a parada da Blizzard entendeu exatamente essa né? é a diferença é, é, es, esperto tem em todo lugar malandro tem em todo lugar só que nós somos um povo que cultua a malandragem, esse é o problema. Mas aproveitando, indico: escutem o primeiro contato. É muito bom o podcast, vale muito a pena. O trabalho do Rick foi muito bem feito. Uh, recomendadíssimo aí. Parece que vai ter uma segunda temporada também. É muito bom para quem gosta, né? quem é O público do, do podcast aí, né? Os velhos, quem curte PC e curte. É, é, é muito legal, Marcelo, escutar ele ah. e, nos... e voltar as coisas, sabe? Você ah, lembra deixa... de coisas. Ó, deixa eu mostrar uma coisa. Tá para ser um documentário. Mostra aí para a galera, Sim, tá? manda, manda, manda pelo Discord. eu tá. já Abro aqui. Uma surpresa aí para você. Não sei se você tá sabendo, acho que você não está sabendo disso. Onde é que eu mando por? Eu mando? Ah, na sala geral, tá? Manda no geral. Tá. Tá para ser um documentário chamado Loading: Nossos primeiros jogos de computador que conta a história dos primeiros jogos de computador no Brasil, uhum. tá? Ó. Mostra para galera isso aí. Agora, coloco o vídeo em 4 e 21 e dá play em tela cheia para a galera aí. Ah. É 4h21. É. E é um comentário que tá para sair, que ele demorou para sair por causa da, da pandemia. Uhum. Tá demorando para sair, ainda ele vai sair. Uhum. Que conta a história do, do, dos primeiros caras que fizeram jogos de computador no Brasil Na época do MSX, Apple II, Commodore Amiga 4 e 21 uhum. coloco, Volta aí, volta aí, 4 e 21 Dá play aí, bota a tela cheia Eu botei já, é que tá, tá demorando aí pra aparecer Volta um pouco, é Bota o áudio aí pra galera Eu faço parte dessa história. Eu era uhum. representante da Comodoro Amiga no Brasil. Uhum. E aí eu tô falando do Comodoro Amiga, da história do Comodoro Amiga. Eu tô vendo aqui uma Amiga no fundo, aqui, ó. É. Então, eu fiz até parte desse documentário. Legal, né? Muito bom. Eu sabia que estavam fazendo documentário, mas não sabia que ele estava parado por causa da pandemia. Eu achei que tinha... Né? vaporwave por Wave. É... Eu que sempre que você me lembrou, Marcelo, você lembra dessa parada aqui, ó? Deixa eu... rapidinho, só mostrar isso aqui. Eu... Outro dia eu falei isso aqui no grupo. É... Esse aqui, ó. Você lembra disso? Não sei se deve estar atrasado. Quando eu falei para os caras que esse foi o primeiro Ray Tracing que eu vi na minha vida. Os caras entraram em choque, tá ligado? Foi no amiga? No amiga. Aquele, é. Aquele, aquele bonequinho Isso, fazendo um maravilhoso com a bolinha. Eu sei, galera. É o primeiro ray trace de muita gente. É, pois é. Foi o meu primeiro também. Então. Eu comecei a aprender computação gráfica no Comodoro Amiga. Num programa chamado Lightwave 3D. Com uma placa que vinha numa placa chamada Video Toaster. É Eu aqui, trabalhei na. Multisoft, que era representante Da Commodore Amiga no Brasil E eu era responsável pelo Amiga no Brasil, na Multisoft Eu era o responsável Olha que legal olha, olha isso aqui, galera Olha o Ray Tracing rolando aqui ó. Na quero... época do Amiga, na década de 90 Era muito conhecido na parte do Amiga ó, Reduzindo a velocidade Olha o Ray Tracing rolando ó. Imagina, 1986 isso aqui ó. Já tinha Entendi. Entende? Aí a gente fala isso, os caras não imagina, tá doido? Não, Rei Trace saiu com a RTX, coitado moleque. Eu... É. Por isso que eu critiquei lá o, o Godzilla pra caramba falando <laughs> merda sobre é. Rei Trace, que não sei o quê. Você gostou A galera... do vídeo, Marcelo? Você gostou? Gostei, Você curtiu? curtiu? o vídeo? Ele Eu fiz vídeo criticando, explicando o que era Ray Trace realmente, o que não era isso que ia realmente revolucionar os gráficos no mundo dos games, que era radiosidade, que era um cálculo mais, mais real da luz, não era só o Ray Trace, que é um cálculo de luz também, mas uhum. ele, comparado à radiosidade, está em segundo plano na computação gráfica. Uhum. Enfim. É... Aqui a galera, no próximo. Vamos fazer o, o. No próximo podcast nosso? Vamos contar as nossas histórias dos computadores que a gente mexeu. Bom. É eu, eu acho que você tem história para contar, eu também tenho. Eu tenho. Até hoje eu tenho a revistinha aqui que você ficava comprava a revista e pegava lá. Qual que é o meu? meu? Aí você começava a fazer a programação. Basic. 10, line 10, Write. É, galera. <laughs> É, dicas né vamos para a parte final dicas um pouco antes de eu vir aqui fazer a live já tinha saído o Will of Time os três episódios primeiro já saiu o Will of Time já saiu Will of Time já são 9 horas da noite os três primeiros episódios e eu vi até metade do primeiro depois eu vim para cá e tá muito bom viu cinematograficamente falando gostei gostei do que eu vi é... Dá para ver a grana sendo gasta para fazer um, um trabalho legal. E eu gostei das coisas que eles mudaram. Eles mudaram algumas coisas também. Que inclusive, eu acho bom quando acontece isso, porque aí você pode aproveitar um pouco. É, é diferente, não é só a mesma história contada de forma de, de vídeo. Né? Então, quem nos viu, aí grande lançamento, Wheel of Time, na Amazon. O é, que mais? Outro ah, bom é o novo 007, quem não assistiu o filme assiste. Saiu hoje também a quarta temporada do Star Trek Discovery, Discovery. mas eu não recomendo. Hum. <laughs> não recomendo Star Trek Discovery. Saiu, porque... saiu lá fora, né? Não aqui. Aqui ainda não está é, é, disponível. O é. É. É... que mais? O Sang Chi? Eu assisti o Mestre do Kung Fu. Achei razoável, o Pano não gostou muito. Achei legalzinho. Por eu causa que do, do apelo de cultura chinesa que ele tem, eu, eu, eu treinei Kung Fu, então eu me identifiquei eu, mais por causa eu, eu senti assim uma falta muito grande do que era o original, o Shang-Chi, sabe? Quando Sim. ele era, andava com os agentes da M6, o pai dele foi querendo caçar ele. Botaram... Eu, descobri, eu descobri que a Inglaterra tinha uma agência de espionagem secreta como a CIA dos Estados Unidos, chamada M6, lendo o quadrinho do mestre do Kung Fu da Marvel. Sim. Uhum. Foi assim que eu aprendi, que a Inglaterra também tinha. Depois, veio do 007. E, e eu vou recomendar pra você, Pani, pra galera, é, veja a crítica do Super 8, que é um canal de críticas de filme que eu curto muito. Uhum. Conhece? Eu sei, conheço. Uhum. Ele falou sobre o Sangue chi, eu concordo com a crítica dele. Ele falou do, do mestre do Kung Fu. Uhum. A crítica dele é boa. O é... que mais? O que mais? Dicas, dicas de. Ah, sobre jogos, né? Amanhã eu vou ter alguns jogos aí no RN Dizos. Tem alguns interessantes. Tava dando uma olhada hoje, um Dungeon, Punk Wars. Tem algumas coisas boas que traz. Você pegou aquele matérias. Dungeon VR que eu te indiquei não? Eu pedi a chave para o desenvolvedor, ele não respondeu isso. Espero, né? espero que você consiga. Muito bom. É... O Forza V, você jogou? Não eu, joguei, eu não gosto. Eu baixei e não joguei, eu gosto. Joguinho de corrida, eu curto. Eu gosto só de joguinho tipo Wipeout, F0, sabe? De Overcraft, futurista. Esses joguinhos de carro é. normal mesmo. Vrum, vrum, não muito. Mas eu vi que a galera tava chorando, né, Marcelo? Você viu? Porque porque tô né? rodou em 4K numa, RTX, numa GTX 1050 não, não, não. Ti? Não, não por isso. Por ah. isso tudo bem, tá bem otimizado. Não. Porque o jogo tá com uma nota muito boa e não foi indicado por, por, por TGA né The Game Awards e a galera não ah. entendeu que é porque ele saiu muito tarde e não deu tempo de ser indicado se ele tivesse Entendi. saído um pouco antes talvez a galera até tivesse indicado e ver as teorias conspiratórias né como se, ah, ai nossa estão perseguindo sonista, ai, nossa. É, e outra coisa Teve gente falando, ah, nunca concorre, jogo de corrida não concorre a Game of the Year. Eu acho que não, o concorreria sim, ele tá muito bem feito pelo que a galera tá falando, né? Quem curte está gostando bastante, mas deveria ter chegado antes nas mãos dos jornalistas e de quem compõe essa, essa banca. Mas no final das contas, Marcelo, é até o último assunto que tinha aqui na, na pauta que eu coloquei, né? Sobre o, o game, game of the Year. O que você acha desse, desse TGA ser. Eu acho tão bosta isso, cara. O TGA virou agora o Oscar dos games, né? Era o Spike TV Awards, que era um programa de TV a cabo, que o Geoff Knight ele, a, apresentava, né? E aí ele acabou se transformando no The Game Awards, aí virou esse bagulho. Agora é o, é o mais importante. Quem ganhar esse é o melhor jogo do ano. Tem, sei lá, 200 outros Game of the Year Awards, mas esse é o mais importante. É igual o Oscar, é o mais prestigioso. Eu acho tão merda isso, cara. Você viu o que, que eles colocaram no, nos de RPG? Só tem não. JRPG concorrendo. Só JRPG. É, e Cyberpunk 2077 concorrendo. O, o Pathfinder of é, The Righteousness não está concorrendo. Imagina! Que absurdo! Que tapa na cara. É do por lugar. causa que está é, é, rolando muito lobby nos bastidores do, de quem entra para concorrer. Não, não é por Sim. causa disso? Sim. É o lobby Sim, das igual, empresas, quem paga para É igual ao pra... Oscar, é igual o Oscar, é a mesma coisa, é marketing, é puro marketing. Faz o marketing por debaixo do pano, faz as maracutaia, faz esse esquema pra indicar, porque depois isso aí vale, isso se transforma em gente monetizando. Ah, vencedor do Oscar de melhor maquiagem, isso aí se... se... Ah, vamos ver, porque ele ganhou o um Oscar, é né? um filme bom, ganhou o um Oscar. Eu sempre achei o Oscar meio bosta, eu dou mais valor pra Kanye, sandans sabe? Essas paradas que são mais assim, é, eu ver um filme mais ó, esse filme os caras bateram palma em pé pra ele, deve ser bom, vamos ver o filme, sabe? E, pô, Oscar? O que que é Oscar, cara? O Game Awards aí, esse Game Awards deu o melhor jogo pra Overwatch O que que é o Overwatch? É uma cópia do Team Fortress só que tem as menininhas lá Só isso, mano, não tem nada de novo que o Overwatch trouxe perante o Team Fortress 2 É bobo isso é. Mais alguma dica, Marcelo? Marcelo ah, tá cansado. Tá jogando. O Marcelo está fazendo tô. as lives de Skyrim. Todo dia, né, Marcelo? Você tá fazendo 10 anos de Skyrim. Ontem eu fiquei até as 3 da madrugada. Aí eu fui dormir mais 5 e acordei. <laughs> Eu dormi Mas três é, horas. Você não tem idade para isso, rapaz. Eu dormi. Né? Eu tô bucejando essa live toda porque eu dormi três horas de ontem para hoje. Uhum. Quando, ter, quando terminar a live, eu vou deitar. E... Eu sei como vou é, que é Quando você fica com a vontade de fazer o um negócio. Você vai lá, tem que fazer o funcionar. Eu tava acompanhando a live, eu tava vendo. Você tá corrigindo agora a parte, tá em beta, né? A, é em beta, eu é. tá fazendo os acertos alguns, finais, Os acertos. Eu, eu, vi, eu vi tô vendo todo dia na real, eu entro ah, lá, antes de começar a live, eu entro, mas eu fico quietinho do outro lado de lurker, né tá curtindo eu, o jogo, como é que tá? sim, eu gostei, gostei das escolhas que você fez é, eu vi um mod lá de combate de, é, que você botou um de combate que aparece os dots quando você bate nos caras eu achei interessante aquele também é, eu tô fazendo o meu playthrough ainda sem nada, só com os criativos, né o, uhum. o, o vanilão básico Gostei, achei. Mano, Skyrim, Skyrim é Skyrim, né, mano? É o Skyrim jogo, Skyrim. Da... jogo da década. Pra mim, não tem. Pode os caras falar Witcher, pode falar o que for. Pra mim, Skyrim é... é o jogo. É o jogo que não tem fim, cara. Literalmente. Porque... É, e não... e não só porque méritos do próprio jogo ele ser o jogo da década, mas é merecido também porque. É uma celebração à comunidade de jogadores, porque isso é um reconhecimento ao grande trabalho que essa comunidade de jogadores fez, criando esses mods, recriando o jogo de maneira gratuita, trabalhando de graça. Fizeram um jogo muito melhor, entendeu? Então, pô, eu acho isso fantástico. É uma celebração aos jogos, cara, o Skyrim. Não só ele por si, hum. mas essa parte. De todo o trabalho de uma comunidade gamer fazendo o mesmo jogo, é uma, é uma celebração dos jogos em si. Sim. Não, e, e assim, a possibilidade do. O, o, o que existe <laughs> de conteúdo que você coloca nele, por exemplo, você quer colocar armas e armaduras do Game of Thrones? Tem. Você é. quer colocar, sei lá, a garra do Wolverine, tem. Você, mano, tudo que você imaginar. Você quer o Mijoneiro e o Escudo do Capitão América? Tem. Você, cara, lá, eu mano, tenho mod, cara, cara que coloca os Vingadores inteiro. Eu tava vendo. <laughs> e coloca o, o, o Super-Homem e o Batman junto dos Vingadores também. Bota todo mundo Hulk, <laughs> Homem-Aranha. Eu tenho o viu? Doutor Estranho. Você viu? Entendeu? Eu, que, que porra de mod. Tem umas coisas que eu não coloco, cara. Tem umas coisas que eu não coloco. Você viu o multiversus? Você viu essa parada, Marcelo? O do, do, do Homem-Aranha? Não, não, do, é o jogo do é, Multiversus Warner. É, não, é, não vi, não. É um jogo, é o Multiverso, chama. É um jogo de meio cartunês. É tipo um Smash, só que da Warner. Então são, tem o Gandalf, Superman, ah, é, tá. é, o, é o. Eu ouvi é, falar. Tem, ah, quer ver ó, o roster aqui? Os caras mandaram a imagem. Tem o Batman, Mulher Maravilha e, e Superman, né? e, aí tem o, o Salsicha, aí tem o, o Alequina, Gandalf, tem o, o Rick, do Rick Morte. Não, ele é, o, ele é o Rick? É o Rick, é o Rick. É o Rick, é o Rick cara, Eu tive uma ideia genial para um jogo indie, cara, agora. Ah. Você falando isso. Já pensou fazer um jogo tipo Smash Bros., mas com os CEOs do tipo Bottle Spencer, o Yoshida, o. É. O... É. É bom, <laughs> o cara é. da Steam. Não faço, coloca... Fica quieto, o... mas vamos, vamos, vamos fazer, vamos fazer, fica quieto. Você entendeu a ideia, né? Pô. E aí os golpes de Já pensou? O cara pega, ataca o videogame na cabeça do outro. Tipo... Ai, cara. Toma o Game Pass! Pensou, mas sério, né? você assistiu o último episódio do Fundação? Do, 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 do Fundação. Que... Fundação? Assisti. Não, no último não. O nono. Não, né? é o nono. É. O, o último, último sai. Amanhã. Sai. É, hoje. Eu já sexta-feira. É, é. Já, já, já hoje. É. Mas, você, mas quem eu que, assisti sim uma receita. que você achou? Você gostou? Achei legalzinho, mas uhum. tá meio arrastada aquela coisa arrastada, né, cara? Eu tô curtindo tanto a história do imperador. Do mano, imperador tanto, é o tá mais interessante. Mais legal, cara, é muito mais legal, cara. É. é muito mais legal. Muito mais interessante. me meio aquela história da, da menina. Matemática, sim. que vai pro passado, vai pro futuro, uhum. aí é congelada, aí ela tá na nave, aí ela sai da nave, aí sim. tá nem né, né. é. Porra, cara, ficou uma coisa, uma coisa muito fragmentada, sim. que fica muito mais interessante o arco do imperador mesmo. Sim, sim, é verdade. Aquele lance dele ter pintado o mural, que só quando o cara colocasse o negócio para corrigir o Daltonismo, ele poderia enxergar, para mostrar que ele sabia que ele abateu mais de três aves. Sim. Entendeu? Muito foi bom. genial, cara. Não, muito então, bom. Essa, viu isso, né? Essa parte tá muito mais interessante, né? E o plano dos caras em substituir e tal, né? Aí, é. aí chega o, o Brother Brother Dusk. Ah, você achou que. Uh. Ia, aqui, minha Felix Mago. Tá muito boa essa parte. E, mas, tipo, tá... a, o que não foi criado, quer dizer, adaptado por eles, do Asimov porque aquela parte lá do, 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 da, da fundação mesmo tá muito arrastada, realmente. Tá chato. Tá. Não aguento mais aqui lá. Ah, como você falou, time... talvez esses pulos de linha do tempo que estão Ai, menina... demais fragmentado, chato. O, e, e o imperador que é algo que não tinha. No, no livro. Até no episódio passado ele andando lá na espiral, depois ele se vingando da sacerdotisa, foi Isso. bem interessante. Foi muito bom, foi muito bom, bem feito mesmo. Aí a a, a... Aquela escolha moral do ser sem né? Sim, uhum. da, da, sintética, da sintética, lamentando ter que fazer o que tem que fazer, porque estava na programação dela, ela tendo mais emoção, sendo mais humana. Sim. E, ela, e ela fez a espiral e teve a visão e o imperador não teve. E no final ela dando uma lição nele, né? Sim. Ainda bem que você teve, ia ser muito triste. Uma, seria uma pessoa muito vazia se você não tivesse sentido. E ele sentindo aquele. Quando fecha com o negócio cobrindo ele, né? ele Entendeu? Tipo assim, foi pra Oblivion. Sim. Tipo, foi pro vazio. Fechou Sim. o negócio ali pra ele poder viajar, fazer o. A sei lá como é que ele chama, a viagem é, o pulo, o... né o pulo o, pulo, pu o salto, o salto. O... a viagem warp deles é. É. bom, no geral, muito eu tô, foda eu, eu tô gostando, mas assim eles tá com problemas, nessa não tá perfeito, tem que arrumar essa parte do timeline do, é, da, da fundação bom galera, eu acho que é isso né Marcelo, tem mais alguma coisa que você gostaria de dizer? não, quero agradecer a todo mundo aí, valeu mesmo o cara de pato, o Alan Zier. O Pito de Paia. O Matheus BR22, está sempre na minha live, me acompanha há muito tempo o Matheus BR22. O Owen Surf. Seja sempre bem-vindo, Owen Nada contra você, viu? Se que nem eu disse, eu nem te conheço. Seja sempre muito bem-vindo. O Love. O Valeu, Owen Surf também. O Lord Wolfang. A galera toda aí, muito grato pela presença. Espero que vocês tenham se divertido. E quem sabe um dia a gente faz toda semana, né? Mas tá legal de 15 em 15 dias. Tá, tá bom, porque a gente junta assunto. Né? Se não a gente tentar fazer toda semana, talvez a gente não tenha tanto assunto. Não sei também. Porque tem semana que chega, hum. tá cheio de coisa para fazer. É. Mas é isso aí, tá bem legal. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou aí. Amanhã teremos o Marcelo vai estar fazendo a live do Skyrim. E eu estarei fazendo o RN Jesus. E muito obrigado pela audiência, valeu demais galera, até o próximo Elderstalk daqui a 15 dias. Valeu, um abraço a todos, muito grato.